Você ligado na TV Atalaia, a oficial do futebol sergipano. Chegou a hora de conhecermos o primeiro finalista do Campeonato Sergipano 2023, edição de número 100. O Clássico da Paz reserva pra gente hoje Sergipe versus Itabaiana. O Gipão em busca de reverter a vantagem conquistada pelo Itabaiana no jogo da ida. 2-1 lá na capital do Agreste, na capital nacional do Caminhão. E hoje, o que é que a Arena Batistão nos reserva nessa tarde? Chuvosa aqui na capital mais linda do Brasil. Imagens de Aracaju com os times entrando em campo, mas eu vou mandar aquele lançamento na categoria para o nosso craque, camisa 10, capitão do nosso time, professor Luiz Carlos Bossa Nova. Boa tarde. Hoje conheceremos aí o primeiro finalista. Boa tarde aí, boa tarde, Ícaro. Realmente hoje nós iremos conhecer o primeiro finalista. Expectativa muito grande de um grande jogo, um grande público também. E a expectativa é grande, porque na minha ótica o jogo continua aberto, Batistão, mas o Itabaiana leva uma ligeira vantagem pelo empate para passar para a final. Vamos lá com o Ícaro Novaes, direto da Arena Batistão. Ícaro, boa tarde. Olha, a galera de Itabaiana vem em peso. A torcida do Gipão está confiante buscando o tri. Fala com a gente, Ícaro. Queridão, boa tarde para você, boa tarde para o Luiz Carlos Bossa Nova, nosso craque comentarista, boa tarde para todos ligados aqui na TV Atalaia. Clima bastante animado aqui na Arena Batistão. Ó, você que sempre costuma brincar, queridão, que o repórter tem que estar com o protetor solar fator 50, hoje o fator 30, 25 está dando conta, viu? Tempo nublado, tarde nublada aqui na Arena Batistão. Havia uma preocupação em relação à situação do gramado da Arena Batistão, afinal choveu bastante em Aracaju nas últimas 24 horas. Só que a gente já caminhou aqui pelo gramado, a situação está bastante tranquila, o sistema de escoamento dessas águas funcionou. Então, vai dar para ter um nível de partida aqui bastante positivo nesta tarde de decisão do primeiro finalista do Campeonato Sergipano. Daqui a pouco a gente volta com outras informações, queridão. Maravilha, vamos então acompanhar o hino nacional brasileiro. Quatro da tarde, mais um minuto, 4-1. A bola vai rolar às 4:05. Expectativa para o início do hino nacional brasileiro na Arena Batistão. Daqui a pouquinho traremos as escalações, daqui a pouquinho também a arbitragem sergipana. Sergipe e Itabaiana que já duelaram por duas vezes nesta temporada. Na sétima rodada da primeira fase, aí mesmo na Arena Batistão, deu Sergipe 2-1. E no último domingo em Itabaiana, 2-1 para o Tremendão no primeiro jogo das semifinais. O Sergipe vai a campo com seu uniforme tradicional, camisa, calção e meião todo em vermelho. E o tricolor da Serra vem com sua belíssima camisa listrada em vermelho e azul, com calções azuis e meiões brancos. Põe na tela a escalação do atual bicampeão estadual, o maior vencedor do futebol sergipano, 37 títulos. Vem a campo com Dida no gol, camisa 1. Lateral direito é Potiguar, joga com a 2. O zagueiro é Alisson, 3. Com Penalva, 4. Miguel é o lateral esquerdo, meia dúzia. A meiuca formada pelo capitão Diego Aragão, 5. Magno veste a 8 e Wesley hoje vai com a 11. O 10 é Ronan. Braga joga com a 7. O centroavante é Pedro Henrique. Esse é o time inicial de Rafael Jaques, que vai buscar a remontada para cima do Itabaiana nestas semifinais. E o Tremendão. O Tremendão vem com o Léo, herói da classificação nas quartas de final nos pênaltis contra o Falcão. Léo, o goleiro número 1. Chiquinho, lateral direito, 2. Gabriel Carão veste a 3. O zagueirão 4 é Ítalo Rogério. Léo Carvalho tem a meia dúzia. Meiuca experiente com Duda 5, ele Carlos 8 e Cleiton 10. À frente é Dinho número 7, Thiago número 9 e Matheus veste a 11. José Ferreira, mais conhecido como Ferreira, o grande Ferreira, foi, voltou e tá aí nas semifinais com a equipe do Itabaiana. Os craques do apito, põe na tela a escalação da arbitragem, quarteto de arbitragem sergipano, com o Wendel Oliveira, que vive aí uma grande fase, Rodrigo Guimarães Pereira, Wendel Augusto Lino, e o quarto árbitro da partida de hoje será Marcel Felipe. 50 quilômetros separam Aracaju de Itabaiana, aí a foto com os capitães.
aquele fotão que vai viralizar, né? Muita gente veio de Itabaiana para acompanhar o Clássico da Paz. Expectativa de um jogaço, Bossa! Realmente vai ser um jogo bonito, porque são duas equipes altamente técnicas, né? A equipe do Itabaiana é uma equipe muito experiente, e a equipe do Sergipe é uma equipe que vem numa boa performance no campeonato, em todos os campeonatos que tem estado disputando. Então a expectativa realmente é muito grande. Na primeira fase, o Sergipe foi segundo colocado, com isso conquistou a vantagem e o direito de avançar direto para as semifinais. Fez 20 pontos em 9 jogos, conquistou 6 vitórias, teve 2 empates e 1 derrota, marcou 13, sofreu 5, passou, portanto, com 8 gols de saldo e 74% de aproveitamento. O Tremendão foi o quarto colocado na primeira fase, 16 pontos conquistados nos mesmos 9 jogos. Foram 5 vitórias, 1 empate, 3 derrotas. O detalhe é que as 3 derrotas nos 3 últimos jogos, né? Aquela passagem que não deixou saudade do treinador Roberto Fernandes pela Serra. O Itabaiana fez 10, tomou 7, passou com 3 de saldo positivo e 59% de aproveitamento. Alô, torcedores e secadores! Chat liberado para você participar com a gente lá no YouTube. Olha, cara, hoje a gente está brocando demais. Já estamos com quase 2 mil espectadores simultâneos no YouTube da TV Atalaia. São quase 750 mil inscritos. Então, para você que está chegando, já se inscreve no nosso canal, dá aquele joinha, porque quanto mais likes a transmissão conquista, mais impulsionamento a gente ganha. Aí você já aproveita e compartilha nos grupos da família, no grupo da resenha, no grupo do Baba, no grupo dos amigos. E lógico, né? Aí no chat você coloca o seu nome, a cidade de onde você está nos assistindo e para quem é a sua torcida. Fechou? Então vamos nessa, que tem um jogaço de bola para nos aguardar. Tá aí o goleirão Dida, teve fora, né, no último final de semana. Quem jogou foi o Matheus. Dida tá aí recuperado. Olha a família chegando, isso é muito legal, né? A gente sempre fica muito feliz quando vê crianças nos estádios, em especial, porque eles que vão levar a história para frente, né, professor? E o bonito é que as crianças vão para o estádio, e que seria interessante que essas torcidas organizadas parassem com esses confrontos e fossem simplesmente torcer. E o torcedor viria a importância, era um torcedor do futuro. Eu sou o Ayrton, queridão, estarei no relato ao meu lado, Luiz Carlos Bossanova, nos comentários, as reportagens de campo com Ícaro Novaes. Tudo pronto no palco maior do esporte sergipano, Arena Batistão. A bola vai rolar com 26 graus de temperatura de momento na capital mais linda do Brasil. Expectativa de chuva durante o jogo, tá? Então vai ter também esse fator a mais. Se bem que a drenagem do Batistão tá um espetáculo, padrão FIFA. Aperte os cintos e vamos juntos viver a emoção do futebol curtindo a TV Atalaia. Viva o Campeonato Sergipano! Vale vaga na grande final dessa edição muito importante, né? Simbolicamente, edição de número 100 do Campeonato Sergipano. E o Tremendão já começa com a clareada absurda do seu camisa 10, que é o Cleiton. Distribui com o Chiquinho, cortou pra dentro, tem a finalização e foi travadaço pelo Aragão, hein? Você vê que a torcida já vai junto com a galera e a primeira falta do jogo é marcada contra o Sergipe. Olha... Galera do céu, se acomode aí onde você estiver, se você está em casa, se você está aí na casa dos amigos, está na casa da sogra, muita gente também pelos bares da vida, né? Muita galera se reúne, né? A rapaziada gosta de se reunir para assistir. Teve muitos esquentas espalhados aí pelo estádio para curtir o jogo com exclusividade. A hashtag é essa que está aí no canto alto da sua tela, Sergipão na TV Atalaia. Vem bola na área! Vai que cola na bola parada, hein? A primeira oportunidade do jogo é da equipe do Itabaiana. Chiquinho de perna direita, Léo Carvalho de perna esquerda. É o Léo. Levantamento na boca do gol. Falta de ataque. É porque, né, professor Bossa Nova, o Sergipe foi eliminado da Copa do Brasil através de bola aérea. Foi eliminado da Copa do Nordeste também através de bola aérea. E sofreu o revés na semana passada com 2 gols de bola aérea. É que, na realidade, o forte da equipe do Itabaiana é utilizar esse tipo de jogada, né? Bola aérea. Então, o Sergipe está devendo muito, porque eu, particularmente, nunca vou admitir que bola aérea, o zagueiro está de frente para que o atacante consiga chegar antes dele, né? Mas acontece no futebol e estão tentando consertar isso. Braga recebe pelas quebradas da direita. Ficou sozinho, teve que devolver um pouquinho mais atrás para Potiguar. Levantamento! Passou pelo Léo, não chegou no Ronan. O jogo começa a 1000 por hora, né? E o curioso, né, Bossa? Porque, por exemplo, um dos grandes destaques desse ótimo início de temporada do Sergipe é o seu zagueiro, o Penalva.
né, que vem vencendo muitos duelos, mas essa questão da bola aérea realmente está sendo um ponto aí que o Rafael Jacques ainda não conseguiu encaixar a marcação. É um ponto negativo, né? Porque a bola parada está dificultando e está criando um problema para a equipe Sergipe em todas as conversões que ele participou. Tamo juntasso, galera, aqui na TV Atalaia, ao vivo e exclusivo no horário nobre do futebol sergipano, sábado, 16h. Aragão, de primeira ele devolve até Alisson. De perna direita ele busca jogo para Potiguar. Primeiros movimentos da semifinal, segunda perna. Na semana passada, na ida, deu Itabaiana 2-1. Sergipe, se vencer por um gol de diferença, vai levar a decisão para os pênaltis. Em caso de vitória por 2 gols de diferença, passos de pão direto, o Itabaiana joga por 2 resultados. Um empate, claro, né? Uma nova vitória. Foi ali na experiência, o Léo Carvalho deixou ela sair. E é lateral para a equipe do Tremendão. Arbitragem sergipana nesta primeira semifinal. Arremesso de cabeça. Ou melhor, o arremesso lateral foi de cabeça ali, mas acabou sofrendo a falta, segundo a arbitragem do Wendel. Falta no Aragão. Fez aquela... Nossa época era cama de gato, né? É, a velha cama de gato, né? E hoje em dia já mudou tudo, né? De repente. Mudou. É. A bola chega lá na direita com o Magno. Magno atravessa o campo todo lá para a esquerda e aciona Miguel. Daqui a pouquinho tem o Alô de Milhões, hein? Vai mandando sua mensagem aí no chat da TV Atalaia. O YouTube bombando. Já já a gente manda aquele alusão para a galera. Alisson, o Itabaiana só adianta o seu centroavante, o Thiago, para dar um calorzinho ali na frente. Mas marca com todo mundo atrás da linha da bola. Olha onde vem buscar jogo aí o Wesley. Tentou, o que é isso, Wesley? Deu uma forçada monstro agora. Mandou direto para fora. Aí em destaque, Pedro Henrique. O 9 do Jipão. Fala, craque. Você falou do retorno do Dida, o Sergipe, né, equipe titular. E também tem o Ronan, que está voltando de lesão, um importante atacante da equipe, se destacou ao longo do campeonato sergipano, está de volta hoje para tentar conduzir o Sergipe aí nessa briga pela vaga na final. Vale vaga na grande final. Ícaro Novaes pegando todos os detalhes à beira do gramado. O Wendel Oliveira é o craque do apito na tarde de hoje. Falou muito semana passada sobre a questão da arbitragem solicitada pelo Lagarto, né? Um árbitro de fora, no caso, foi um árbitro. E saiu jogando errado o Jipão, acelerou, pintou a oportunidade. Não, o Thiago! O Thiago! Não foi assim que eu te ensinei, jogador. Perdeu a oportunidade, é contra-ataque para o Jipão. Dispara pela esquerda, Ronan. Mas tinha um coleguinha do lado, o Miguel, o Ronan também deu uma forçada monstro. Erros aí da rapaziada, jogo lá e cai, hein? Lá vem Matheus. Corta pra dentro, levanta a cabeça. Abre jogo com o Edinho. No mano a mano, pedalou, vai no X1, levou pra linha de fundo, bateu pro Galdino, faz a defesa. Jogo frenético, mas ó, nossa, aqueles 2 segundinhos da tomada de decisão. Né? Chuta, toca, chute, drible, vou. É raro, porque na realidade ele se tem muito decisivo, né? Ele estava jogando 5-4-1, quando está sendo atacado, e quando ele sai, sai no 4-3-3, e tem velocidade, a transição bem rápida. As duas equipes praticamente na mesma característica, o Sergipe utilizando sempre 4-3-3. Mas é um jogão, e vai ser lá e cá, um jogo aberto, bom para quem está assistindo, e tanto o Batição como está assistindo em casa também. É, a gente comentava sobre a arbitragem FIFA, né? A arbitragem da Chai Wendy da semana passada, né? Do primeiro jogo das semifinais. Amanhã também teremos o árbitro de fora do estado. Aquela coisa, né, professor? O comentarista é o senhor. Deixa eu ver aqui o contra-ataque para o Sergipe. Vem arrumando bola pela direita, conseguiu fazer a tabela. Falta, acho que agora dá tempo. Rapaziada, tem mais que se preocupar em armar o seu time, né? Porque está se preocupando com a arbitragem de fora, porque nesse momento é hora de prestigiar também os melhores árbitros que desempenharam o melhor papel durante o campeonato. É lógico, nós temos um excelente árbitro, por exemplo, esse trio de arbitragem que está aí, e é uma maneira de prestigiar, que afinal de contas foram eles que arbitraram todo o campeonato, né? Eu acho um gasto necessário, mas... porque o gasto é muito alto para vir esse quarteto de arbitragem de fora, né? Nada contra quem vem. Não, de maneira alguma. Mas é porque nós temos material humano de altíssimo nível. De qualidade. Semana passada tivemos a arbitragem da Catarinense, mas nós temos hoje a segunda melhor arbitragem do Brasil, que é a Thaís Lame, só perde para a Edna.
né? Perfeito. Não perde, só fica ao lado da Edna, vamos dizer assim. E, enfim, mas hashtag fica a dica, né? Vamos sempre valorizar o que é nosso. Matheus, na canhotinha ele trabalha, tentou o drible, conseguiu na cobertura Penalva. Penalva que é ex-jogador do Itabaiana. E olha, daqui a pouquinho eu quero que o Ícaro comente sobre a presença da torcida do Itabaiana, né? Porque sempre que tem um lance um pouquinho mais agudo para o Itabaiana, a rapaziada responde e responde rápido. A bola tá ali viva, sobra com o Potiguar no meio, consegue devolver Magno. Ele caminha com ela, lançamento de perna canhota, que bolão! Bela cobertura do Chiquinho, a bola sobra para o Miguel. Ele trava, levanta a cabeça, intermediária, abre os braços, caminha com ela, abriu o espaço, clareou para Ronan, perna esquerda, cruzamento na boca do gol, sai o Léo e é dele! TV Atalaia oficial do futebol sergipano! Casa do Marceneiro, a loja oficial dos marceneiros do estado. Oito minutos, primeiro tempo, tá chegando agora, tá um jogaço, hein? Já estamos com 3.300 simultâneos no YouTube, que fase! Ronan, que bola vai fazer? Chega o goleirão Léo! Era o Wesley como elemento surpresa, pode ser uma boa, né, moça? A bola foi bem colocada no meio e o goleiro Léo foi bem rápido, teve a leitura rápida do jogo. Você vê aí, ó, no replay, como o Léo tava ligado, né? Ícaro, chamou, falou. É isso, impressionante a presença dos torcedores do Itabaiana. Vieram realmente em caravana aqui para o estádio, ocupam pelo menos uns três setores em bom número aqui nas cadeiras azuis e ainda há uma parte espalhada por todo o estádio. Aí o Thiago no duelo. Falta, hein? E é uma falta que pode ser perigosa. Olha, toda falta próximo da área do Sergipe, o torcedor colorado fica com um frio na espinha, né? Que a fase não é das melhores na defensiva do Gipão em bola pelo alto. Um alô para Animes Games. Tamo junto. Zé Antônio tá em Lagarto com a gente. Regi Araújo tá apostando no 3-1 para o Sergipe. Maurício Fraga, dizendo, olha, aqui temos sim bons árbitros. Anitta Carla, dizendo, o melhor comentarista do mundo. Eu concordo. Vem bola na área do Gipão, hein? Dessa vez é o Chiquinho que vai mandar essa bola na área de perna direita. 9 minutos do primeiro tempo. Vai que cola na bola parada, levantamento na boca do gol! Dida salva o Sergipe! Dida salva o Sergipe, mas foi um tiro do Ítalo Rogério. Mas é inacreditável a facilidade que os adversários têm em conseguir finalizar na bola aérea contra o Sergipe. Um time que vem tão bem durante todo esse início de temporada. Olha o gol! Quase mais uma! A dificuldade. Mais uma, professor, é inacreditável. A dificuldade é muito grande do tempo de bola das áreas do Sergipe. É duas situações complicadas, né? É o Itabaiana tentar aproveitar essas bolas paradas, essas bolas de fundo, e o Itabaiana também evitar bolas frontais por causa do lateral direito, o Potiguar. Então, cada um vai usar a sua arma em benefício da sua equipe, né? Que coisa assombrosa, né? Um time que vem tão bem com a bola no chão, não consegue simplesmente achar os adversários na bola aérea. Tenta chegar o Gipão, Pedro Henrique, vai no X1, linha de fundo, tentou botar para cima da marcação, no duelo. A bola acaba saindo em lateral para a equipe do Sergipe. 11 minutos do primeiro tempo, o Itabaiana já finalizou 3 vezes, em duas delas com golpes na bola aérea, que vem castigando o Gipão. Tenta o Magno, mandou essa bola forte demais. E acaba saindo em tiro de meta. Amanhã, galera, 1:30 PM, tem Cine Maior. Muita ação e adrenalina no Cine Maior. Não perca o filme Motoqueiro Fantasma. Amanhã, no Cine Maior. Na telinha da TV Atalaia. TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. MoviePay. Passe na maquininha que movimenta o seu negócio.
Na ida, no domingo passado, teve uma festa lá, né? Foi uma festa antecipada dos caminhoneiros em Itabaí. Foi uma micarana. Opa! Olha o Matheus chegando! Conseguiu! A bola tá viva! Que é isso, gente? Cara, olha o que tá acontecendo com o sistema defensivo do Sergipe. É inacreditável. Os jogadores estão realmente... A bola tá queimando, professor. A dificuldade está sendo muito grande em bola pelo meio, né? Tanto ao erguer a bola na área de fundo, bola parada, como também em bola frontal. Há uma certa discordância por parte dos dois zagueiros do próprio volante da equipe do Sergipe. A questão da marcação. Já são 12 minutos e meio desse primeiro tempo. O Sergipe passando apuros, hein? Ronan, ele breca. Tá aí as duas linhas que o Bossa Nova falou. Uma de 5, outra com 4 jogadores. E fica só o Thiago, mais agudo, tentando nessa primeira bola incomodar. Aragão, bom passe para o Braga, chega na cobertura. Ouça a torcida do Itabaiana. O momento do Itabaiana é tão bom que você ouve mais a torcida do Tremendão do que a torcida do Gipão nesse momento. Braga, dele para Wesley. Tenta entrar no jogo o Sergipe, dá um calor, né? Dá um susto no Tremendão, que está confortável com o placar e no jogo. 13 minutos, primeiro tempo 0-0. Na roda gigante, Wesley. Ele trabalha até Penalva. Penalva até o seu colega de zaga, que é Alisson. De perna direita ele levanta a cabeça, tenta esticar, chegou ali no Aragão, deu mole e acabou cometendo a falta, né? Era o Potiguar, na verdade, cometeu essa aqui, a terceira falta do Sergipe no jogo. Olha, nos últimos 30 Queridão. Anos... Vai Ícaro, vai com você. E já sabendo dessa vulnerabilidade do... Olha o lance aí. Opa, chega o Tremendão, perna esquerda, cruzamento, vai fazer fora! Eu não sei se um acabou atrapalhando o outro. O Cleiton chegava de perna direita e o Matheus de perna esquerda. A assistência foi do Edinho, levantou a cabeça e foi um passe, faz e me abraça, né? Mas foi o Cleiton mesmo. Ele conseguiu... Olha o Dida, ó. Calma, galera, calma. E o torcedor do Itabaiana sente um bom momento. Ícaro, não tá dando tempo nem de respirar. Quanto mais passar informação, viu, craque? Manda bala. É isso aí, jogo tá bom, a gente gosta disso. Bom, só para complementar, sabendo dessa vulnerabilidade do Sergipe no setor defensivo, o Itabaiana fez alteração na sua zaga, colocou o Gabriel Caran, que embora tenha jogado pouco ao longo do campeonato, foi um reforço que veio na metade do campeonato, ele tem maior estatura do que o Neto. Portanto, ele tem agora dois zagueiros com uma imposição física e uma presença na área, na bola aérea, maior, que é o caso do Ítalo Rogério e agora o Gabriel Caran, que é a novidade nessa equipe do Itabaiana. Não, e com 14 minutos, cada um já finalizou uma vez. Um ao Ícaro e outro o Gabriel, Bossa. É, e o Itabaiana está aproveitando essa deficiência momentânea do Sergipe, né? Trabalha o Sergipe para cá. Penalva, era o Potiguar, a bola sobra para o Wesley. Então ele está aproveitando tanto a bola parada como a bola de fundo e até a bola pelo meio também. Então o Sergipe está mal posicionado, o pessoal da zaga, volante. E o Itabaiana está aproveitando essa leitura desse jogo e aproveitando também para tentar o gol, que aí complicaria literalmente a equipe do Sergipe. Alisson, bateada lá do outro lado, a bola foi forte demais para o Miguel e acaba saindo em lateral. Como eu dizia, nos últimos 30 anos foram 54 jogos entre Sergipe e Itabaiana no Clássico da Paz, 24 vitórias do Sergipe, 16 empates e 14 vitórias do Tremendão. Um recorte geral, né, em jogos pelos campeonatos brasileiros das séries D e C, também pelo Torneio Norte e Nordeste, teve ainda jogo pela seletiva da Série B, e claro, a maioria deles jogos pelo Campeonato Sergipano, um total de 45, lembrando que esse recorte dos últimos 30 anos. Chega o Gipão com o Ronan, boa bola no Braga, dentro da área, mais de costas para marcação, ele corre na contramão, falta marcada! Falta marcada, o Wendel estava em cima do lance, agora Bossa... Jogador correndo de costas, não tinha ninguém para chegar, estava pedindo a falta, esperou o contato veio. É, que é aquela história, às vezes eu uso uma frase, vou morrer, não vou ver tudo, né? Eu acho uma situação muito, assim, falta de inteligência até. Se o atleta está voltando para o seu campo sem nenhum perigo de gol, aí o cara vai dar falta, bola parada, tornou-se agora perigo de gol. Oportunidade para o Sergipe, que vem sofrendo tanto nessa bola aérea. Agora, bom, Itabaiana pode provar do seu próprio veneno. Ele na bola. O Bossa acabou de falar, evitar a falta para o Potiguar. Lá vai ele. Respira fundo, vai que cola na bola parada. Levantamento na boca do gol. Sobe no primeiro pau, a bola afasta. E sobra com o Ronan.
juntinho da linha da bandeirinha de escanteio. Tentou fazer o drible ali do Ronan, esconde a bola. Recuperação do Itabaiana. Contra-ataque com o Edinho. Bem na cobertura ali o Wesley. Posse de bola volta a ser do Colorado. O maior campeão sergipano da história, são 37 títulos. O atual bicampeão sergipano em busca do tri. Aí o Wesley tentou a invertida de bola, bem. Bela leitura do Matheus. Lá vai o Itabaiana buscando bola. Chiquinho ultrapassa a linha que divide o gramado, agora sim com o Matheus. Dispara pelo lado esquerdo. Aí o Matheus, perna canhota, levanta a cabeça, fez ultrapassagem. Cleiton recebeu dentro da área. Matheus passou, olha o Itabaiana, passa na boca do gol, incrível! E não tinha ninguém para empurrar essa bola para dentro da rede. E vem o Gipão no contra-ataque e o Braga, né? Ele levantou a cabeça, viu o Ronan. A execução não foi legal. Tem também uma coisa, viu, professor Bossa Nova? O time tem que aproveitar o melhor momento do jogo e transformar em gol, porque também não serve para nada, né? É, realmente o Itabaiana está com uma proposta de jogo muito inteligente. Ele está retornando quando ele está sem a bola, quando ele vai para o ataque, ele forma o losango, adianta, fica três atacantes praticamente, e mais de um que vem por trás dando apoio, e está criando situações de gol, mas precisa converter, porque quem não faz, leva, né? Você viu ali que o fofurômetro da TV está lá e explodiu, né? Com o torcedor mirim do Sergipe aparecendo na telinha. São 18 minutos, mais uma falta. TV Atalaia oficial do futebol sergipano. Campanha Louças e Metais era Comercial Aliança. Produtos com qualidade e de primeira linha. Parcelem até 10 vezes sem juros. Compre no site comercialalianca.com, a loja que vende barato. Aí o goleirão Dinda, de volta à meta do Sergipe. Aquele abraço pro meu queridaço Edivar Júnior, tá com a gente sempre, irmãozinho. Dinho, povoado Taboca em Dores. Tamo junto, Dinho. Vamos nessa. O tal do Alô é gostoso, né? Silvinho Salles, tá na torcida, tá na audiência. E o Vini Frederico, torcedor do Gipão, também curtindo o TV Atalaia. Valeu, Vini. Vem bola na área, mais uma, hein? Chiquinho, perna direita, levantamento. Meu Deus do céu. Impressionante. É impressionante como a zaga do Sergipe não consegue achar a bola aérea. Que coisa. 19 minutos e meio. A bola passou por todo mundo, saiu escanteio. Olha só. Na realidade, não é só a zaga, é o posicionamento de toda a equipe em relação à bola, né? Não é só a zaga, é o posicionamento, porque bola de parada, de escanteio, está todo mundo envolvido no contexto. É um silêncio, né, quando vem bola na área do Sergipe, do lado vermelho do Batistão. Ó o Matheus, levantamento, fora! Fora, Ítalo Rogério! De novo sobe livre, é inacreditável o que a gente tá vendo. Meu Deus! O Ítalo, olha... Boss, é a quinta finalização do Itabaiana no jogo, 4 de cabeça. 4 de jogada de fundo, jogada de bola parada. Aí cê, às vezes a gente questiona, mas isso não é falta de treinamento. É porque realmente o técnico faz esse tipo de treinamento, escuta. Às vezes é o posicionamento na bola e emocionalmente também. Isso. Cria aquela expectativa ruim que não estão acertando. Eu acho que quem tem que consertar esse tipo de situação são os próprios atletas dentro de campo. Eu tenho certeza que todos os técnicos se preocupam com esse detalhe. Com certeza, né? Então o treinamento aí tem que ser mais psicológico do que na bola. E a torcida do Sergipe, ó, que tá justamente vendo tudo de perto, né? Porque tá defendendo a metade vermelha da arena. TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. Aniversário G Barbosa. Concorra a compras grátis na hora, no caixa, e a um Pix de 100 mil reais. Minutos, primeiro tempo, segue 0-0. Na ida em Itabaiana, 2-1 para o Tremendão. E amanhã, hein? 3:30 da tarde, com narração do Kleber Machado. Você acompanha todas as emoções da grande final do Paulistão. Vale Taça, Palmeiras e Água Santa ao vivo. Na ida deu Água Santa 2-1. E amanhã o Verdão tenta mais um título para a coleção do professor Abel Ferreira. Amanhã, 3:30 da tarde, final do Paulistão, né? TV Atalaia, Rede Record. Aí, Ronan,
Tenta esticar a bola. Sobe muito ali o Gabriel. A bola sobra com o Praga. Invadiu, bateu cruzado. Não saiu do jeito que queria ali o Braga. Mas só aos 22 minutos, Bossa, a primeira finalização do Gipão, que tem que vencer o jogo. É, a primeira é muito pouco, já são 22 minutos, né? E a primeira finalização. Hoje o Sergipe, na realidade, ele está errando muito no segundo passe, né? Ele está procurando sair jogando pelos flancos, da maneira correta, só que essa bola não está chegando na área, principalmente para o atacante, né? Trabalha a bola o Sergipe, recomeça tudo, tenta dar uma acalmada no jogo, né? Vamos chegando aí à metade do primeiro tempo, 0-0. Potiguar, chega firme ali o Léo Carvalho, mas sem falta, segundo o Wendel. Em destaque aí o craque do apito, que você confere na TV Atalaia. Potiguar, recomeça tudo mais uma vez com o Alisson. Uma bola meio na ponta ali pro Magno, teve que consertar tudo. Boa esticada, que bola pro Braga! Pedro Henrique inteligentíssimo dessa vez, né? E tava ligado o Gabriel Caran para ceder aí posse de bola para a equipe do Sergipe. Não chegou a sair escanteio, mas o Potiguar pode mandar aquele lateral monstro para a área, né? Não, tá pintando. Ele abre os braços, manda essa bola para a área, tocou. Gabriel, de perna canhota, afasta o perigo. Tenta acionar o Thiago. Ai, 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 ai. O jogo tá parado. Aos 23 minutos. O Wendel Oliveira tá ali sinalizando alguma coisa. Tem jogador do Itabaiana caído, né? No gramado. Centésima edição do Campeonato Sergipano de Futebol. Até agora foram 55 partidas, com 110 gols marcados, uma média de 2 gols por jogo. Já conhecemos os rebaixados, né, para a próxima temporada, Estanciano e Frei Paulistano. Até agora, o artilheiro do campeonato continua sendo o Neto do Falcon, marcou 6 gols, e o melhor ataque lá desde a fase inicial é o Lagarto. As defesas menos vazadas: Atlético Gloriense, Confiança e Sergipe. O que o Rafael Jacques está resenhando aí com a rapaziada do Sergipe, hein, Bossa? Está tentando ajustar melhor o meio campo, aproximar mais, a marcação ser um pouquinho mais alta, para não deixar a equipe do Itabaiana sair jogando, que ele está com o maior volume de atletas do meio campo. E o Sergipe está... O Itabaiana está puxando, mas não está puxando de uma maneira negativa lá atrás as suas linhas, né? Ele faz o 5-4-1, mas sempre da área grande, entre a área grande e o meio campo, né? Funcionamento correto, até agora tem dado certo, né? Porque na hora do contra-ataque ele forma o losango e automaticamente fica uma equipe mais aguda, mais ofensiva, né? Posição muito rápida das duas equipes. E amanhã, às 5 da tarde, Arena Batistão, Confiança em Lagarto, na ida 0-0 em Lagarto, a capital do interior. Amanhã, quem venceu é para a final. Em caso de novo empate, pênaltis. O jogo volta a rolar aos 25 desse primeiro tempo. Vem o Tremendão, dispara pela canhota, consegue fazer o domínio e vem com ela Léo Carvalho. Tentou fazer o corte para dentro, cobertura ali do Aragão, mas o Léo se deu melhor do que ele. Cleiton, aí o 10, pisa na bola, devolve no Léo. Pelas quebradas da esquerda, tenta chegar o Tremendão mais uma vez. É o Tricolor de Aço, Tricolor da Serra. Toca a bola um pouquinho mais atrás, chegava ali o Duda. Léo forçou a bola um pouquinho no Edinho. Disputa de bola, lateral posse para o Sergipe. Aquele alô de milhões para você que está curtindo a gente no YouTube. 4.200 simultâneos, hein? Que fase da TV Atalaia. Deixa o seu like, tá? Para impulsionar nossa transmissão para mais e mais pessoas acompanharem a gente. Lembra de deixar o seu nome, a cidade de onde você está nos assistindo e para quem você está torcendo. Compartilha aí, galera. Matheus, corta para dentro, marcação dobrou para cima, ele acabou esquecendo a bola, o Matheus. E o Aragão retoma para o Gipão. Aí o capitão do Sergipe, pisando a bola, toca na roda gigante, mais uma vez vem buscar Magno. Ele abre os braços, tenta acionar na frente, mas a marcação dobra. Boa recuperação do Itabaiana, tenta acionar o Edinho. Lá vai no X1 o Edinho, tentou deixar para trás o Potiguar, na bola segundo a arbitragem. Na bola segundo a arbitragem. Pedro Henrique, olha onde está o 9. Ele vem com ela dominada, fugiu da falta, Wesley. Estica no Braga, de costas na marcação, chega por baixo, só lateral. Metade do primeiro tempo já foi. O Itabaiana venceu ainda 2-1, joga por um empate para chegar a mais uma final. O Itabaiana 10 títulos sergipanos em sua história, o último em 2012. Pedro Henrique não teve domínio. Léo faz o passe, Edinho com espaço, hein?
do jeito que ele gosta. Lá vai o Edinho pra cima do Alisson no X1. Aí Edinho pedalou, invadiu, bateu! Passa na boca do gol, incrível! Perde a chance para desespero do torcedor tricolor. Contra-ataque fulminante do Itabaiano. O Thiago não conseguiu alcançar, você vai ver no replay. O Edinho pedala, corta para fora, bate cruzado e o Thiago acabou tocando não o suficiente para empurrar ela para o fundo das redes do Dida. TV Atalaia, a oficial do futebol sergipano. Compre agora sem sair de casa. Acesse o QR Code e chame um vendedor. E lá vem Sergipe com o Ronan. Bela dominada, marcação dobra para cima dele, ele toca um pouquinho mais atrás, bico da grande área, cruzamento, Wesley de cabeça consegue a finalização. Bom, duas finalizações do Sergipe, não foram aquelas finalizações, né? E o Itabaiana com a última, Bossa, são seis finalizações. Seis finalizações e essa, infelizmente, o centroavante chegou atrasado, né, na bola, mas já deveria prever que essa bola seria de fundo. Quando o próprio Edinho buscou a linha de fundo, ele já via antever que essa bola chegaria. Então, ele poderia chegar mais inteiro, mas faltou um pouco de atitude, de leitura realmente daquilo que o seu colega estava fazendo ao se posicionar na linha de fundo, colocar essa bola na área, perdendo assim uma grande oportunidade, né? O alô de milhões para a galera no chat, José Carlos em Juazeiro da Bahia, torcedor do Itabaiana. Carlson Souza acompanhando o jogo em Dourados, no Mato Grosso do Sul. Robin Val, no Paraná, acompanhando o ex-atleta e eterno craque Luiz Carlos Bossa Nova. Foi meu atleta aí. Foi seu atleta? Foi meu atleta. Ah, que espetáculo, Robin, né? Val, é. José Marcondes, de Ribeirópolis, e mora em Americana, São Paulo. Que coisa linda, né? São os torcedores do futebol sergipano espalhados por todo esse mundão de meu Deus. E o YouTube levando o sinal da TV Atalaia para a galera que está aí curtindo de montão. O Edinho sentiu, né? E tem falta marcada ali no meio campo. Daqui a pouquinho o Ícaro traz mais informações aí sobre o que aconteceu com o Edinho, se ele volta, se ele não volta. Porque tá dando um calor danado, né? Lá do lado direito da defesa do Sergipe. Fala, craque! Ó, o Edinho, ele tá voltando pra campo. Agora o Duda já fez o sinal de substituição. Ele voltou a cair dentro de campo ali e apitou aqui pra fora o sinal de substituição. Desculpa, Duda não, Thiago, o atacante, camisa 9. É, e era uma vez um cadastro pelo que a gente tá vendo ali, né? O Thiago que já teve duas boas oportunidades, né? Aquela na saída de bola equivocada do Sergipe, ele nem finalizou, nem tocou e agora também, né? Tá ali, ó. O responsável pelo carrinho Maca em campo, pelo jeito vai vir mesmo o Bambam. Né? É o Bambam. Ele que fez gol na estreia contra o Confiança. O Bambam. Né? Na estreia contra o Confiança lá na primeira fase em Itabaiana. O Itabaiana venceu o Confiança por 2-0 com o gol do Bambam. E do Edinho também. Foi a estreia também do Edinho. Era o primeiro jogo do Edinho, número 7. E o Bambam também entrou com a 19 no segundo tempo. Faria ali o seu segundo gol. O primeiro gol foi do Thiago. E possivelmente vai estar saindo para que ele possa entrar, né? Gilvan Carira, na torcida pelo Itabaiana. Gabriel Henrique, Lisboa, Portugal. Atravessamos o oceano para mandar aquele alô para ele. Rui, tá em Propriá, na torcida pelo Gipão. Valeu, galera. Tamo junto, hein? 30 minutos. Primeiro tempo 0-0 de um jogo muito bom, né? Um jogo muito bom. Valendo vaga na grande final. Nos dois próximos fins de semana. Perdão. Fala, craque. Pode dizer que é daqueles milagres do futebol. O Thiago já trocou de chuteiro aqui, não tá sentindo mais nada, vai voltar pra campo daqui a pouco. Então, a dor era na chuteira, pela primeira vez. Eu já vi dor em tudo quanto é lugar, mas dor na chuteira foi a primeira vez, né? Vamos lá, tem falta a equipe do Sergipe aos 31. Sétima falta cometida pelo Itabaiana. O Gipão cometeu 5. Tamo juntasso, galera. Vale vaga na grande final. É o campeonato sergipano de número 100 em 105 anos de história. Olha lá o Thiago 9, ó. Deu um pique, botou a chuteira raiz toda preta e volta pro jogo já pra ajudar. Tá conferido no replay. Lá vem Potiguar, perna direita, levantamento na boca do gol. Sobe bem ele, Carlos. Afasta o perigo e aí o Wesley. Bração nas costas do coleguinha, não pode.
Falta marcada pelo Wendel Oliveira, que está conduzindo tranquilamente a arbitragem desta segunda perna das semifinais. Sergipe e Itabaiana, naquele recorte dos últimos 30 anos, no Batição são 27 jogos pelo Campeonato Sergipano, 22, com 11 vitórias do Sergipe, 7 empates e 4 vitórias do Tremendão. Invertida de bola buscando o Matheus, ele vai na batalha aérea, mas acaba sobrando para o goleirão Dida. No Campeonato Sergipano na TV Atalaia. Potiguar caminha com ela, corta para dentro. Ele busca Penalva. Penalva aciona Miguel, dele para Ronan. Acabou tendo um pouquinho de dificuldade ali para o domínio da bola. Aí o Eli Carlos chega juntinho dele, o Ronan gira, recomeça tudo. Até o capitão, melhor, até o Magno, né? Ele abriu os braços buscando o jogo. Alisson, vamos chegando a 33 minutos. Primeiro tempo segue 0-0 nas semifinais. Amanhã, Confiança e Lagarto no Batistão. Invertida de bola, domina na caixa, bota no chão. Lá vem Miguel, levantamento para absolutamente ninguém. TV Atalaia oficial do futebol sergipano. Maratá, o melhor que há. Alguém tá mandando um calma e mais alguma coisa, né? Calma. Bebê, calma. Matheus tenta dar uma acelerada. Pediu a falta, nada feito. Vem pelo meio o Sergipe. Ronan. Cortou pro lado errado, né? Mas conseguiu um drible espetacular. Que passe, Braga. Dominou, vai fazer. Fora! Uma jogadaça do Ronan. Eu imaginei que ele fosse cortar para fora, né? Mas ele driblou até o narrador, né, essa moça? É realmente uma jogada muito inteligente, é um bom jogador. O Sergipe, na minha leitura, o Sergipe precisa... Se uma equipe joga com 5-4-1 no retorno, o Sergipe, na saída de bola, ele tem normalmente 3 a 4 jogadores atrás da linha da bola. Não consigo entender se o adversário, com o maior número de atletas dentro do seu campo, o Sergipe tem que adiantar mais alguns jogadores e melhorar a segunda bola, que o erro está acontecendo constantemente em relação a isso. 34, afasta de cabeça, a bola vai sobrar com ele, ó, o Matheus, dispara pela canhota, lá vem Matheus, bem Miguel, roubada de bola limpa, deixa curtinha com o Ronan, que jogada do Ronan, hein? O Braga talvez podia ter equilibrado um pouquinho melhor o corpo, né? Para bater cruzado. Vai ter mais uma oportunidade com ela agora o Sergipe. Lá vem o Wesley, intermediária. Levantamento, passava ali o Potiguar, né? A bola vem na podre para ele. Conseguiu o passe, o Wesley! Vai sobrar, tira, Duda! Manda pro alto. Também pro alto, Alisson. Penalva, dá uma amortecida legal nela. Aí, Magno. Gira com tranquilidade e liberdade. O Wesley, intermediária. Vai pro X1. Tentou ultrapassagem ali o Potiguar. Chega bem Duda. Chegou bem o Duda, antecipou. Cedeu ali o lateral, posse de bola mais uma vez para o Jupão. 35. Bom primeiro tempo, hein? Vale vaga na grande final em dois jogos, os dois próximos finais de semana para conhecermos o campeão da edição de número 100 do Campeonato Sergipano. Domina de perna direita e com categoria manda pro alto. Olha o Thiago na batalha aérea ali com o Alisson. Cobertura do Penalva. Potiguar. Tenta fazer o passe mais uma vez, Duda. Outra interceptação do Duda, hein? Que jogo vai fazer no camisa 5. Matheus. Opa! Alguém vai dormir quentinho hoje, hein? Lindo lençol. Conseguiu o drible. Ronan cortou pra fora. Tocou pra trás. Errado! Agora o Pedro Henrique se posicionou certinho, né? Ele deu muito pra trás a bola, né? Tenta na saída ele, Carlos. A torcida do Jipão chiou. A torcida do Tremendão vibrou. E vem o Itabaiana com o Edinho. Invadiu, driblou, bateu travado espetacularmente. Cara, é só o primeiro tempo, hein? O jogo tá frenético. Olha o Edinho, ó. Que cobertura do Penalva também, hein? Recuperação espetacular do zagueirão que vai fazer. Olha a torcida do Tremendão, cara! Olha a torcida do Itabaiana. Que festa a galera tá fazendo no Batistão! Terceiro escanteio a favor do Itabaiana.
Matheus na bola, vai mandar a canhotinha. O Itabaiana tem 1, 2, 3, 4 dentro da grande área, mais o Edinho para pegar a sobra. O Sergipe se defende com 6, hein? Então, na minha matemática, tem gente sobrando aí, né? Tem gente sobrando, lógico, mas a marcação, eles estão tentando, porque eu tô percebendo que a questão é o número de vermelhos no campo, dentro da área, que tá atrapalhando, né? Então, acho que agora a marcação está sendo mais individual. Matheus, perna canhota. Teve ali aquele encontrão, tá valendo tudo. Tiro de meta pro Sergipe. Alô, Danilo Andrade, tamo junto, queridaço. Carol e Lucas estão assistindo a gente. Oi, Carolzona. Eu ganhei uma nova seguidora. Dona Betânia, prata. Pois é. Tô escutando agora, viu, Carol? Beijo para você e para toda a família. Carol, irmão do Chicão. TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. Master Tintas, a casa do pintor automotivo industrial e agora também do profissional de estética automotiva. Ligue 999005777. Dispara o Itabaiana tentando contra-ataque. Matheus. Falta nele, né? Foi falta, mulherada. Desequilibrado ali o Matheus. Na experiência, ali você vê, nada, né, professor? Nada, né? O Eli Carlos reclamou alguma coisa ali. Segue o baile. Não colou, né? Não colou. Não colou. Não colou. Igor Kleiber, Davi, Guilherme, João Vitor, torcedor mirim do Tricolor, vendo o jogo junto com o Caio, né, que é o filhão do Igor, voltaram de São Paulo, de viagem, show de bola. Bom retorno das férias, Igor. Beijo na família. Fatiada de perna canhota, buscando ali o Edinho. Consegue o domínio. Rodinho, a marcação dobra para cima dele e ele recomeça o jogo. Intermediária. Volta tudo para a zona defensiva. Buscando ali o Braga. De canhota, joga sério ali o Gabriel Caran. Olha o Thiago na disputa. Vem, Alisson. Ele para Potiguar. Olha essa bola. Raspou de cabeça. Pode dar bom pro Sergipe, hein? Ronan escondeu a bola. Tentou de canhota devolver. Contra-ataque do Tremendão. Aciona pela direita ali o Matheus. Bico da grande área, marcação dobra para cima dele. Ele conseguiu finalizar o chutamento ali, né? Deu tiro de meta e escanteio. Tiro de meta. TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. Óculos, armações, grifes e a tecnologia japonesa das lentes Miolux. Ótica Santana. Essa é daqui. É, e o Wendel chamou para ele a responsa, né? Porque o árbitro assistente deu tiro de meta e o Wendel falou, não é comigo, foi um escanteio. Melhor posicionado, né? Estava melhor posicionado. Olha lá. Bom, foi na cara do assistente ali também, é, né? Mas pela leitura dele, ele estava melhor posicionado. E agora o Matheus deixou para o Chiquinho cobrar essa, tá? É o quarto escanteio do Tremendão neste primeiro tempo. Aí o Marcel Felipe dando uma regulada ali no camarada da comissão técnica do Gipão. Vai que cola na bola parada, levantamento na boca do gol. Bem, Aragão! Conseguiu achar a bola o time do Sergipe na defensiva. E o Cleiton deu na podre para o Chiquinho. 40 minutos deste primeiro tempo. E aí, canta comigo? Amanhã, logo após a final do Paulistão, novas vozes tentam conquistar os 100 jurados. Estreia a nova temporada de Canta Comigo. Na telinha da TV Atalaia, Rede Record. 40 minutos, primeiro tempo. Nada de gols, mas o jogo tá bem legal, tá bem animadinho. Ronan, caído pela direita agora. Recomeça tudo até Alisson. Alô, GG, craque do Dourense Futebol Clube, aquele abraço. Custodinho, tá mandando um abraço pro ídolo dele, Luiz Carlos Bossa Nova. Vem bola na área, Chiquinho dominou. E vai com ela dominada. Vai na moral, hein? Aí deu um emocionado o Chiquinho, né? Tocou na podre ali pro Duda. O Sergipe aperta a saída de bola e recupera. Lá vem Ronan. Bom passe na direita. Esse é Magno. Aciona mais atrás. Potiguar deu e foi, hein? Ronan com espaço. Clareou, perna direita. Rolou na entrada da área. Aí me ajuda a te ajudar, Wesley. Mandou mal. Mandou lá na Praia Formosa. TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. Há 40 anos a Plamed está sempre com você, sergipano. Acesse nosso site plamed.com.br e confira nossas novidades. Plamed, para toda a vida.
Flávio e Flavinho ligados, Betinho, fotógrafo lá em Dores também, Nilo Sérgio, torcedor do Sergipe na Caueira, ligadão. Wesley, tentacional Ronan, que acabou perdendo o equilíbrio, chega legal na cobertura Léo Carvalho e caiu sozinho o Ronan, hein? É, um torcedor para que não tenha sido nada demais, né? Porque vem fazendo um bom jogo. E o primeiro tempo até agora, Bossa? É, tecnicamente muito bom. O Itabaiana teve mais próximo do gol do que a equipe do Sergipe, mas as duas equipes estão cada uma dentro da sua característica, né? O Itabaiana jogando 5-4-1 no retorno, quando ele sai no 4-3, na transição rápida. O Sergipe, no meu ver, está pecando um pouco em relação a sua, adiantar a sua, um pouco as suas linhas, né? Porque normalmente está tendo quatro jogadores atrás da linha da bola na saída do jogo, e isso dificulta a articulação e a movimentação dos três que estão lá isolados lá na frente. Mas o jogo está bom. 42. Você viu ali que já tem movimentação no banco de reservas do Sergipe. Pode pintar novidade já no intervalo. Olha lá, ó. Mais um torcedor mirim do Gipão. Daqui a pouquinho o Ícaro Novaes pode trazer até quem são os dois, né, que estão ali já no trabalho de aquecimento. Porque para a linha de frente tem Abner, Flávio Torres, Júnior, Timbó, Índio, Igor Bahia. São as opções do Sergipe. Ih, meu Deus! Esse foi um passe e um convite. É um prazer ali do Ítalo Rogério. Pedro Henrique não esperava, né, o presente. Olha lá o penal, vai ele para cima do Thiago. De canhota, manda para frente, do jeito que deu. Conseguiu afastar o perigo e achou o Pedro Henrique. Girou e tome lançamento pro Braga. A bola chega pro goleirão Léo. Que assim, na verdade, só aquele meio chute, né? Não foi um chute, pouco, né? Pouco trabalhou, Léo. É. Pouco trabalhou. O Dida trabalhou muito mais. Léo Carvalho. De canhota, ele acha jogo mais uma vez com o Cleiton. Lá vem o 10. Esse aí trabalhou muito o jogo todo, Edinho. Vem na cobertura, Alisson. Está jogando ali meio na podre pro Potiguar, né? O Potiguar com categoria achou bem o Magno. Vamos chegando a 44 minutos. Primeiro tempo, 0-0. Vale vaga na grande final. Vale vaga na grande final. Amanhã, 5 da tarde, Arena Batistão. Confiança e Lagarto. Na ida, 0-0. Em caso de novo, empate por qualquer placar, pênaltis. E quem vencer garante presença nos dois próximos finais de semana. Pedro Henrique gira para cima da marcação e sofre a falta. Tentou cobrar rapidinho ali o Sergipe, e o Ronan já dava mais um traço ali, né? Na verdade era o Wesley. É, porque tem jogador do Sergipe parado, essa é a nona falta do Itabaiana cometida no jogo. Rodrigo tá na Itália. Um abraço para você. Taizan e Itabaiana. Igor de Campo do Brito. Larinho e Coronel Junçá. E o Guilherme tá sempre com a gente. Guilherme Alves, aquele abraço, queridaço. Obrigado aí pela companhia, tá? Jairo de Paripiranga. Alô, galera de Paris. Paripiranga. É a nossa Paris. Aí a torcida do Gipão. Tá naquela, né? Um olhando pro outro. Né? Sem muito papo. Não foi aquele primeiro tempo dos sonhos pro torcedor colorado. Já o torcedor tricolor tá naquela, né? Pô, a gente podia já estar com tranquilo, coisinha melhor, né? Tranquilo, né? É. Bom, vamos lá, o jogo tá aberto. Mais quatro. Quatro de acréscimos. Segundo informação do craque Ícaro Novaes. Olha a concentração do penal. Daí, meu jogador. O Potiguar já saiu de perto, hein? Será? 45,5, torcedor. Quatro de acréscimos, a TV Atalaia confirma pra você. Wendel Oliveira, o craque do apito, autoriza. Lá vem o foguete. É, não, aí não. Não. Aí a gente faz aquele, né, professor? A gente faz aquele fuá todo, né? Deixa tudo bonitinho, aí o jogador manda uma daquela. Vamos deixa, ver penal, vá. Deixa pra quem sabe, né? Deixa rede ponto, nacional, deixa né, professor? Ponto igual, né? Rede nacional, duas bolas em campo. Que isso? Aí virou baba. 46, vamos a 49. Desce o Sergipe pelas quebradas da direita. De novo vem o Wesley. Ele levanta a cabeça. Marcação dobra para cima dele. Ele vai na confiança. Cruzamento por baixo. Chega bem por baixo. Chega bem ali. Ah, rapaz. Pois é, olha lá. Ó. Na sua tela, em 5G, a transmissão do Campeonato Sergipano. E a TV tá lá enchendo a gente de orgulho, como sempre, né? Que qualidade. Alisson. Bela fatiada, inversão de bola, Miguel de cabeça ele tenta mandar para alto, mas chega na cobertura ali o Gabriel Caran,
Será que tem contra-ataque? Não. Penalva bem. Aí ele manda bem demais, né? Cobertura. Aragão. Miguel. Perna esquerda, linha de fundo. Saiu da falta, cruzou para trás. Pedro Henrique. Que drible! Vai fazer um golaço! Fora! Um domínio que eu me arrisco a dizer genial. Olha o que fez o Pedro Henrique, deixou dois na saudade, levantou a cabeça, bateu cruzado. E aos 47, Bossa, a melhor chance do Sergipe. Uma jogada muito inteligente, prova a característica, a habilidade que ele tem. Um toque, ele tirou dois atletas e só foi infeliz na conclusão, né? Mas, bela jogada. É, alguém já está adiantando o lanche no intervalo, né? Você viu ali. Lá vem o Sergipe. Vive talvez seu melhor momento do jogo. Braga driblou, levantou a cabeça, rolou, vai fazer. Ronan, perna direita. Fora! Meu Deus! O Ronan não acredita. Porque o Sergipe em um minuto teve duas chances claras de gol. Olha o Braga. Aí o Ronan... foi no capricho, arrumou o espaço, o Léo entregou para Deus, né? Não tinha o que fazer o goleirão. Ele fez tudo certinho e ele tentou o canto direito do Léo. É, consciente, mas foi infeliz, né? Que a bola saiu, não tocou em ninguém e a bola foi para ali de fundo. 48 minutos de um primeiro tempo assim, muito bom, hein? Muito bom. Aragão, aciona pela esquerda, desce o Ronan. Lá vem o Sergipe, ultrapassagem do Miguel. Linha de fundo, cruzamento por baixo, não dá para salvar o Tremendão. E a bola sobra com... Lá vem o Itapu. O jogo não para, galera. Thiago, 48. Será que dá tempo de ataque do Tremendão? Olha o Matheus. Intermediária, clareia na perna esquerda. Abre o jogo para Edinho, bico da grande área, vai no X1. Edinho corta para dentro, bateu pro gol, Dida! Faz a ponte o goleirão. Final de um primeiro tempo, olha, que eu me arrisco dizer dos melhores, se não o melhor primeiro tempo do Campeonato Sergipano até agora. Um excelente primeiro tempo nesta segunda perna das semifinais no Clássico da Paz entre Sergipe e Itabaiana. Jogadores saindo do gramado, Ícaro Novaes tem sempre prioridade, vai esperar a rapaziada dar uma respirada, porque até nós precisamos respirar. Porque eu vou te contar um negócio, que jogo top desde o primeiro momento. Jogão de bola, ali na resenha estava o Aragão e também algum jogador do Itabaiana. Olha a torcida do Sergipe como preenche bem esse setor da Arena Batistão. Aí os jogadores do Sergipe saindo em grupo, né? Vão para a resenha, vão para o papo aí com o Rafael Jacques. Sofreram nos primeiros 10 minutos 3 finalizações de cabeça, né? O que vem atormentando o torcedor do Sergipe nesse início de temporada. Esse aí é o Matheus, jogador mais experiente do Itabaiana. Também os jogadores do Itabaiana se reunindo ali no centro do gramado para saírem juntos, né? É muito foco, né? Olha a torcida do Itabaiana também muito presente na Arena Batistão. Uma galera, né? Desceu a serra para estar prestigiando. Ícaro Novaes é com você. Estou aqui com o Diego Aragão, capitão do Sergipe. Diego, um jogo bastante movimentado, o Itabaiana criou alguns lances aqui e o Sergipe no final cresceu, também teve essas oportunidades. Com toda a sua experiência, qual é o recado que tem que ser dado agora no intervalo do jogo para que vocês saiam com o objetivo de vocês? Primeiramente, falando a respeito do jogo, a gente sabia que ia ser um jogo assim. Eles iam ficar esperando a gente ali na linha média para sair nos contra-ataques. Tiveram alguns contra-ataques, mas fomos felizes. E é isso, como você falou, a gente criou bastante agora no finalzinho aí do primeiro tempo, agora é conversar ali, ver que a gente vai acertar para poder fazer uma movimentação melhor, para que é um desconforto para a defesa deles e a gente sair na frente, que é o importante. Ser mais ofensivo nesse segundo tempo? Verdadeiramente sim, tem que ser ofensivo, até porque só a vitória nos interessa. Ok, obrigado Diego Aragão. A gente tem aqui também o Edinho, já fica comigo, queridão. Edinho, camisa 7 do Itabaiana. Muitas das jogadas de perigo do Itabaiana, elas saíram do seu lado ali do campo agora nesse primeiro tempo. Mas, por detalhes, acabou não saindo o gol, né? O que faltou para o Itabaiana para ajustar para esse segundo tempo? É verdade, fizemos um bom primeiro tempo. Tivemos chance ali, mas não soubemos aproveitar. As chances estão aparecendo e nós não temos que perder essas oportunidades, porque o time do Sergipe é um time perigoso. Sabemos do potencial deles. Mas agora é esperar o professor, o que é que tem para o segundo tempo, para ajustar.
e melhorar, e pra, se Deus quiser, sair com a vitória daqui. Sai satisfeito com o desempenho da equipe nesse primeiro tempo? Sim, saio satisfeito. A equipe bem postada. Não sofreu muito, sofreu agora no finalzinho, mas a gente vai voltar mais forte ainda. Então tá aí o Edinho, que construiu muitas jogadas de perigo para o Itabaiana nesse primeiro tempo. Daqui a pouco, então, mais informações e o segundo tempo dessa decisão. Queridão. É, ouvimos aí o capitão da equipe do Sergipe, o Aragão, e também o amazonense Edinho, que, nossa, né, deu um calor danado nesse primeiro tempo e até agora 0-0. Meu craque, Bossa, foi 0-0, mas o Itabaiana poderia ter aberto o placar, a gente poderia estar com um empate com gols. Foi um primeiro tempo muito agradável, né? É, o primeiro tempo muito bom, tecnicamente. Ambas as equipes buscando um gol, embora o Itabaiana, cada um fazendo a sua, jogando da sua característica, procurando se defender na hora certa, no contra-ataque, a transição muito rápida. E o importante é que quem ganhou foi o torcedor que está assistindo um grande primeiro tempo. É isso aí, olha, o primeiro tempo acabou e a gente, o que é que espera para esse segundo tempo? Confiança e Lagarto estão de camarote para acompanhar quem vai para a grande final nos dois próximos finais de semana. E eu convido você para continuar com a gente. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, tem melhores momentos, tem análise, tem resenha e tem você participando e curtindo ligadinho aqui na TV Atalaia, a oficial do Campeonato Sergipano. É semifinal, vale vaga na final, galera! Tamo de volta, galera. Olha ela aqui, ó. Paradinha, a gente entende como é que funciona, né? E como será que vai ser esse segundo tempo de até agora Sergipe 0 e Itabaiana 0, mas um placar que não diz o que foi o jogo, né, meu craque? Não, realmente não, porque ambas as equipes procuraram o gol intensamente, né?
mas os goleiros trabalharam, todos, tanto o Léo como o Dida trabalhou, os atacantes também. Só que eu acho, né, que o Itabaiana agora no segundo tempo, o Thiago vai sair, porque ele não teve nenhuma presença dentro da área. Pelo contrário, né? Então eu acho que o Thiago deve sair, deve entrar o Bambam, para dar mais presença na área e dificultar um pouco a zaga do Sergipe. Vamos lá, vamos colocar na tela então os melhores momentos desse ótimo primeiro tempo, né? O Itabaiana que começou melhor. Aí a gente viu uma jogada que o Sergipe não estava conseguindo achar, né? Essa bola quando vinha dentro da sua área. Com a análise do craque Luiz Carlos Bossa Nova, os melhores momentos do jogo. Realmente, você vê que a equipe do Itabaiana está buscando sempre o gol incansavelmente, né? Principalmente do lado esquerdo dele, com o Edinho, né? Nas costas do Potiguar. E isso está chegando. Então, o Itabaiana está trabalhando por ambos os lados também e está chegando mais próximo. Então, é como eu falei anteriormente, eu acho que esse jogo ele não é 0-0, porque ambas as equipes buscam o gol com intensidade. Aí você vê a bola aérea que foi um terror para o Sergipe, né? O Itabaiana teve três finalizações só de cabeça nos primeiros 15 minutos de jogo, né? Foi realmente um terror. A gente ouviu um silêncio quase que sepulcral, né, da torcida do Sergipe quando tinha uma falta contra o Gipão. Aí já foi aquela bola do Braga, foi só a primeira finalização, entre aspas, né, com 22 minutos do primeiro tempo do Sergipe, Bossa. Aí, na realidade, o Sergipe cresceu mais pela transição que passou a ser mais lenta da equipe do Itabaiana quando ela ia no contra-ataque. Então, o Sergipe, pela qualidade técnica dos três atacantes, o Renan, o centroavante e o próprio Wesley, então, começou a ver a possibilidade de chegar ao gol da equipe do Itabaiana. E isso, o final, deu uma perspectiva que o segundo tempo vai ser ainda melhor ainda, embora que o cansaço é natural, mas as duas equipes vão buscar o gol incansavelmente. A partir desse momento, o Sergipe começou a melhorar, né? Jogadaça do Ronan, ele conseguiu achar o Braga, acabou enquadrando o corpo legal para a finalização, né? E aí mais uma, o Edinho deu um calor absurdo, né? Grande recuperação aí do Penalva nessa travada, que o Edinho jogou muito, o amazonense Edinho, e vinha mais uma bola na área, né? Sempre com o Matheus. Essa foi aquele lance que o Eli Carlos vai reclamar de pênalti, né? Tá uma disputa ali por espaço, mas nada, né? Nada, ele aproveitou que o adversário tocou nele, caiu, mas sem nenhuma... E a arbitragem perfeita, sempre em cima da jogada. Essa aí do Pedro Henrique foi fantástica, né? Jogada nossa, inteligentíssima aí. Né? Com um toque ele deixou dois para trás, conseguiu finalizar na rede pelo lado de fora. E um minuto depois o Braga fez essa jogadaça, aí ele vai rolar pro Ronan, fez tudo certo, né, Bossa? Demorou um pouco, né? Mas ele não tinha, ele foi muito inteligente, ele tentou no cantinho onde ele visualizou, mas foi infeliz. É isso aí, galera, melhores momentos desse primeiro tempo. Então vamos fazer o seguinte, ó, toma água, se ajeita onde você tá, ou pra quem preferir, tomar aquele Danone, né? Temperatura canela de pedreiro. A gente vai para o nosso último intervalo e vamos voltar para contar a história de quem vai ser o primeiro finalista do Campeonato Sergipano. E eu vou daqui, ó, batendo minha bolinha. Vamos lá, galera. A gente volta já.
Estamos de volta para o segundo tempo de até agora Sergipe 0, Itabaiana 0. Olha, eu vou zerar a vida agora, porque eu vou dar um passe para Luiz Carlos Bossa Nova, dos maiores 10 da história do futebol sergipano. Abre a tela, abre a câmera. Câmera 3 em mim, por favor. Vou zerar a vida, hein? Por favor, recorta isso e vou colocar no meu quarto. Vai lá. Oi. Ícaro Novaes, não, já pode acabar pra mim, tá? Já pode acabar. Ícaro Novaes é com você. Resenha boa essa do estúdio, hein? Queridão, primeira etapa de bastante apreensão nos dois bancos de reserva. O Itabaiana, que começou a ter as primeiras oportunidades de gol, os atletas ficaram na ansiedade para que saísse esse primeiro gol e aí ia dificultar bastante a vida do Sergipe para tentar retomar o placar aqui dentro da Arena Batistão. Por outro lado, no banco do Sergipe, o treinador Rafael Jacques, ele estava tentando passar orientações, principalmente para o setor defensivo, que passou bastante sufoco, os atletas também pressionando bastante, reclamando da arbitragem. Bom, é o roteiro que a gente espera para esse segundo tempo também, porque vem aí mais 45 minutos de apreensão e decisão para definir aí o primeiro finalista do campeonato sergipano. Vai ter mudanças também no Sergipe, daqui a pouquinho a gente confirma quem são os atletas que entram. É com você, queridão. Valeu, e você viu que o Bossa Nova fez aquele, deu um passe para mim, faz e me abraça, né? Aquele passezinho de lado, de quem sabe. Já temos 17 minutos de intervalo, rapaziada do Sergipe tá ali naquela corrente final. Professor Bossa Nova, ó lá, ó, a galera no estádio e assistindo a TV Atalaia, né? Muito bem. Ô, você é um fenômeno, você que está aí de casaco preto, fonezinho de ouvido. Na nossa época, a galera levava o quê? Um radinho de pilha. Mas as coisas evoluíram, né? No ombro, né? No ombro ainda mais. No ombro ainda. Agora a galera leva ali... E na realidade, ele não acreditava no que está vendo, né? Porque ele botava aqui no ombro ouvindo o que o repórter estava falando. Olha lá, mais uma. Mais uma. Olha lá. Muito obrigado. Olhou a hora, tá tudo certo, irmão. Queridão, O rádio é imortal. Vai, Ícaro. Entrou então o camisa 21, Índio, na equipe do Sergipe, saiu o camisa 11, Wesley. É a primeira alteração do técnico Rafael Jacques nesse retorno para o segundo tempo. Maravilha aí, Ícaro. Portanto, sai o Wesley 11, entra 21, Índio. Wesley talvez fez um pouquinho o jogo mais abaixo dele, porque no jogo do Sergipe ia ser um dos destaques. Bossa. É, mas ele tá, eu não entendi a substituição, porque realmente o Wesley estava bem no jogo, né? Ele estava bem no jogo, tecnicamente, estava sendo um jogador agudo. É, vamos esperar, porque quando o técnico muda, automaticamente ele quer sempre uma atitude a mais daquele que entra, né? Depois de 18 minutos de intervalo, aperte os cintos e vem comigo, vamos nessa viajar pelo mundo mágico do esporte. Viva o futebol sergipano, viva a TV Atalaia. E aí, hein, quem será o primeiro finalista da edição de número 100 do Campeonato Sergipano? Será que vamos conhecer em tempo normal ou será que vamos ter pênalti? Se o Sergipe vencer por um gol de diferença, é pênalti. O Itabaiana joga por um empate. Aí, Miguel. Distribui bola pela esquerda, lá vem Braga. Perna canhota, explodiu no peito ali do Chiquinho. Agora o Sergipe ataca pro lado da sua torcida, né? Pro lado vermelho da arena. É escanteio. A gente começa o segundo tempo com escanteio. É o primeiro escanteio do Sergipe no jogo. O Itabaiana teve 4 no primeiro tempo. Foram 6 finalizações do Sergipe, 9 do Itabaiana no primeiro tempo. O Sergipe cometeu 7 faltas e o Itabaiana 10. Nenhum impedimento marcado, os números do jogo até agora. Potiguar arruma no carinho, né? Perna direita nela, primeiro minuto do segundo tempo. Levantamento, Léo de soco, a bola sobrou! E o Ronan chutou de canhota, todo torto, né? Já não estava valendo mais nada. Estava voltando ali da posição de impedimento, é tiro de meta para o Tremendão. E a gente está zerando a vida... Quebrando a internet, tá? Que fase maravilhosa. Galera que tá acompanhando aí, já passamos dos 3.500 simultâneos nesta volta de intervalo. Manda seu nome, cidade de onde você tá curtindo a gente e pra quem você tá torcendo. Fechou? Daqui a pouquinho tem o Alô de Milhões. Tirando de meta cobrada aí o Índio, participa do jogo pela primeira vez. Vamos ver como é que vai ser a movimentação do Índio. Turma, amanhã, hein? 15 para as 8 da noite, direto da Itália. Roberto Cabrini investiga uma das máfias mais poderosas do mundo e revela detalhes do esquema criminoso que movimenta quase 300 bilhões de reais por ano. Amanhã, 15 para as 8 da noite, não perca. No domingo, espetacular. Ronan, lá vem o 10.
Ele corta para dentro, a marcação dobra para cima dele, ele tenta dar uma esticada na bola, buscando ali o seu centroavante, que é o Pedro. Conseguiu o drible, vai fazer! E por que ele não chutou? O Pedro Henrique! Meu craque! Ele driblou, ficou livre! Tem momentos que o centroavante tem que ser egoísta, né? Porque eu sei que a intenção dele, que ele estava um pouco sem ângulo, então ele tentou dar para trás. Mas ele poderia ter tentado o gol no chão, dado a chapada no chão, que a bola ia ser, principalmente no outro, no lado oposto, nitidamente. Olha só. Ele ajeita, dava para dar a chapada no outro lado. Ele podia ter dado mais uns dois passinhos? Mais dois passinhos, ajeitar e bater. Que coisa, hein? Faltou atitude pela parte dele, né? Mas começa bem o Sergipe no segundo tempo. O Itabaiana dominou o início do primeiro tempo. Agora o Sergipe está dando um toque no braço, né? Está dando um toque ali o Wendel. A sinalização ali na dividida de bola do Índio. O Aragão está reclamando. O Wendel conduzindo ali com tranquilidade. Vamos que vamos, hein? Chega aí na nossa live, dá um like, porque quanto mais likes a gente receber, mais impulsionamento a nossa live vai ter, né? E hoje é dia de bater recorde grandão aqui. Já somos 746 mil inscritos no canal do YouTube da TV Atalaia. Se inscreve no nosso canal, compartilha a nossa festa e vem junto com a gente nessa tarde de semifinal. Falta ali do Potiguar, e aí, né? Toda falta próximo à área do Sergipe. O torcedor colorado já fica meio apreensivo e o torcedor tricolor já começa a se assanhar um pouquinho. 25 graus a temperatura neste momento na capital mais linda do Brasil, em Aracaju. 87% a umidade relativa do ar. Bom, clima super agradável, né, para a prática do esporte. Com ventos de apenas 2 km horários, a gente ainda tem a possibilidade de chuva durante este segundo tempo. Vem bola na área. Chiquinho, levantamento, Alisson. Corta de cabeça, bola sobra no Índio. Dele para Ronan, não acelera. Levanta a cabeça, pisa na bola, trabalha no próprio Índio. Rente a linha lateral, tentou a ultrapassagem, Potiguar ganha o arremesso. 4 minutos e meio. Segundo tempo de jogo. Na primeira fase, 7ª rodada, jogo aí mesmo na Arena Batistão, deu Sergipe 2-1. O Itabaiana teve um jogador expulso naquele jogo. Na semana passada, já pelas semifinais, o Itabaiana com 2 gols de cabeça. Venceu o Sergipe por 2-1, inverteu, né? O Itabaiana trouxe a vantagem para o seu lado. Está jogando hoje por um empate para chegar a mais uma final de campeonato sergipano. Domina. Consegue fazer a rabiscada. Bem, Índio. Clareou, bateu para o gol. Léo. Uma finalização de fora da área. É sempre uma saída, né, moça? Tentou, mas foi infeliz no chute, né? O chute foi mascado e foi fácil a defesa de Léo. Manda pro alto ali o Potiguar. Tentou fazer a parede, não teve domínio. Boa bola do Matheus, hein? De cabeça ele botou na frente, mas excelente cobertura do Penalva, que vai fazer no início de temporada de exceção. Ronan, corta para dentro. Perna direita. TV Atalaia, a oficial do futebol sergipano. Casa do Marceneiro, a loja oficial dos marceneiros do estado. Esse é Léo, o herói da classificação do Itabaiana para as semifinais. Defendeu 3 pênaltis nas quartas de final contra a equipe do Falcon. Depois de 2 jogos, 1-1, né? 1-1 na arena, 1-1 no Etelvino. Aragão está marcando uma falta ali pela sinalização, né? Uma retroativa. 13ª falta do Itabaiana no jogo. Aragão, dele é Alisson. O tempo passa voando para o torcedor do Sergipe, passa devagar para o torcedor do Itabaiana. Pedro, falta nele. O jogo começa um pouquinho mais mascado nesse segundo tempo, ainda não tivemos cartões no jogo. Apenas uma alteração, a alteração do Índio. A gente vai ver aí, ó. Braço pra lá, braço pra cá. E quase deu um abraço, né, o Ítalo Rogério no Pedro Henrique. E o Pedro saiu chamando a galera, né? O Sergipe que nos acréscimos do primeiro tempo teve 2 grandes oportunidades. Potiguar de perna direita. Juntinho dele tá o Miguel. Pode vir jogar ensaiada. Aí os 2 jogadores do Sergipe em destaque para você na telinha da TV Atalaia.
autorizado por Wendel Oliveira. Vem bola na área, levantamento. Nossa, o Léo, hein? Que golpe de vista ali. Grandão, goleirão. Sem perigo e agora também sem pressa, né? É o Clube Esportivo Sergipe, o vermelhinho, o Jipão, o mais querido. Tá aí na 90ª posição no ranking da CBF com 754 pontos. Estreia na Série D no dia 6 de maio contra o Bahia de Feira na Arena Batistão. Lá vem o Tremendão. Domina no peito, bota na correria. Clayton bem na cobertura, o Miguel. E vacilou. Nossa, né? Você vê que o Matheus ali se lamenta aí, o capitão Matheus, 40 anos de idade, rodou meio mundo. Ele que é de Ribeirópolis. Viajou o mundo, né? Fez carreira fora do país, jogou muito tempo no futebol ucraniano, também no futebol chinês. E está realizando um sonho, né? Que é de voltar para casa. O Matheus domina, Índio tenta forçar ali no Braga. Bela antecipação do Gabriel Caran. Olha lá, ó. Tem também torcida mirim do lado do Tremendão. A bola vai sair em escanteio, o segundo para a equipe do Sergipe. Voltou um pouquinho melhor o Sergipe, Bossa? Voltou melhor, adiantou mais as suas linhas, colocou mais o Índio, ficou o Índio, o Pedro Henrique, o Ronan e o Braga, né? Mais próximo da área. É, acabou com aquela quatro jogadores atrás da linha da bola, adiantou um pouco e com isso está chegando mais próximo ao gol do Itabaiana. Vamos nos aproximando dos 9 minutos neste segundo tempo, 0 a 0. Potiguar é o homem das bolas paradas do Jipão. Levantamento bem no primeiro pau. Duda, a bola sobra no brinco da grande área. Conseguiu o drible Índio, explodiu na marcação. Entrada da área, Ronan não teve domínio. Contra-ataque do Itabaiana. Dispara com ela dominada, Matheus. Engatou a quinta marcha, Matheus. Já deixou meio campo para trás. A bola colada nos pés do Matheus. Mais um drible. Consegue o passe, Edinho. Impedimento marcado. Impedimento marcado, primeiro do jogo. Mas, ó, por um quarentão, hein? O Matheus está bem demais. É um atleta diferenciado, né? É um jogador altamente técnico. E a equipe do Itabaiana está aproveitando bem o contra-ataque, né? É, você citava a questão do cartão amarelo. Quando o árbitro ele se posiciona bem no campo, que ele está bem próximo da jogada, a questão disciplinar ele tem todo o controle. Então isso o Wendel está fazendo isso com brilhantismo. Matheus Leite Nascimento nasceu em 15 de janeiro de 83 em Ribeirópolis, né? Jogou no Braga de Portugal, no Dnipro da Ucrânia, no Shenzhou da China. Foram os clubes onde ele teve aí uma maior longevidade. Daí, ele, Carlos, chutou de perna direita a primeira finalização do Itabaiana no segundo tempo, ao nona no jogo. O Matheus que é papai da Stephanie e da Emily, filho da dona Áfia e do seu José Ailton. E é, né, filho ilustre do Queridão. Município de Ribeirópolis. Fala, craque! Você falando do Matheus, a gente gravou no meio dessa semana com ele para o Além da Camisa e ele garantiu que não quer parar agora, não. Ele tem o objetivo de ser campeão pelo Itabaiana e já que ele não quer parar, provavelmente ele deve estar no ano que vem também pelo Itabaiana e tem o segundo semestre aí que o Itabaiana não tem calendário, então ele está à disposição no mercado. A gente já sabe que tem algumas sondagens, algumas propostas, inclusive do futebol sergipano para o Matheus. Vamos ver o que ele vai decidir para a carreira dele nesse segundo semestre. Ronan segue rabiscando ali, né? Faz o passe para Magno. Intermediária devolve a Potiguar. Aciona pela direita a Índio, tenta chegar ao Sergipe. Aí o Índio pedalou, marcação vai dobrar para cima dele, ele recomeça para Potiguar. Levanta a cabeça, cruzamento, toque de cabeça, passa à direita. Foi o Magno. TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. MovePay, passe na maquininha que movimenta o seu negócio. A gente vai conferir aí no replay, ó. Potiguar equilibrou o corpo, mandou bem, né? Bem também foi o Magno, a bola passou à direita do goleirão Léo. Tem mudança. Vai contigo daí, craque. Edinho, camisa 7 do Itabaiana, vai sair, vai entrar. Primeira alteração no Itabaiana, o Kainan, camisa 17. Acabou a pilha, né, moça? Acabou, eu tava sentindo. O centroavante tava, o Thiago tava já pedindo para fazer a substituição dele. É, mas ele correu bastante no primeiro tempo. Ele foi praticamente o atleta que mais deu um sufoco pelo lado direito na equipe Sergipe. E isso é normal, cancha um pouco pesada, choveu.
Mas assim, mas é uma modificação técnica, né? Mais ou menos, porque o Cainan também é um jogador veloz, jogador de lado, que pode se dar bem nesse jogo também. Aí o Matheus, ó, né, capitão do time, dando moral ali pro Cainan. E aí vem a substituição também no Sergipe, cara. Mudança no Sergipe. É isso, camisa 8, o Magno tá saindo e tá entrando camisa 20, Júnior Timbó. Júnior Timbó é meia de armação, né? O Magno é mais segundo volante, Bossa Nova. É, então o Sergipe já deu o sinal, né? Que ele vai adiantar a sua equipe um pouco, vai colocar jogadores mais técnicos na frente para tentar o gol. Thiago apostou corrida ali com o penal, vai o penal, vai um atropelamento, né? Penal. Que sutileza, né, meu jogador? Ainda sai ali a banda do dedinho. A bola ia para a linha lateral, né? Sem necessidade nenhuma. E bola parada agora dentro da área. Não dá para entender. Olha lá, ó. Olha lá. Ó. Que é isso? Claro, o Thiagão esperou o contato, né? O contato veio. Vai fazer o quê? 13,5. Olha, ouça a torcida do Itabaiana. Sobe o som aí. Olha o som de tricolor. Chiquinho pediu sem barreira ali o Dida. Matheus sai no primeiro pau. Levantamento. Dita de soco, afasta o perigo. Olha a sobra, finalização. Bem. Consegue interceptação ali no meio do caminho, Pedro Henrique. E o 9 dá um pique monstruoso até o Duda, que é o último homem do Itabaiana. Manda pra frente, sobe de cabeça. Aragão, também na jogada aérea. Domina com categoria o Itabaiana. Tenta distribuir o jogo, a bola sempre passando pelo Matheus. Ele é Chiquinho, pedala, corta pra dentro. Boa bola, Cleiton! Jogadaça do Matheus, dele pro Chiquinho, bateu cruzado como mandou o figurino, aberto o placar na Arena Batistão, 1 para o Itabaiana, 0 para o Sergipe, amplia a vantagem, Bossa Nova. Chiquinho cometeu a bola para o Cleiton. O Cleiton inteligentemente colocou, tirou essa bola do goleiro, colocou certinho o Cainan. Primeiro toque na bola para o fundo da rede. Esse é iluminado. E o técnico também, né? Aí ambos marcam, né? Quebrando a internet aí o Cainan. 1-0 para o Itabaiana. E agora é o seguinte: o Sergipe tem que virar o jogo para levar para pênalti, né? O Itabaiana martelou no primeiro tempo e consegue. Quando o Sergipe estava até melhor, né? Tinha finalizado já 3 vezes nesse segundo tempo. Vamos ver a resposta do Gipão. Pedro Henrique invadiu a área bem por baixo. Carrinho limpo na bola do Duda. Cedendo esse que é o terceiro escanteio. A gente fala da entrada do Cainan. E quando também o Rafael Jacques acabou de mudar, né? Ele tinha tirado o volante, botado no meio, o Júnior Timbó, que nem pegou na bola ainda. Que segundo tempo! Vale vaga na grande final. Aí a gente vê no replay a jogada ali do Pedro Henrique, ó, como o Duda foi bem, fez uma leitura perfeita. Escanteio cobrado, Potiguar, levantamento na boca do gol, bem ali o Gabriel. Que dominada do Ronan, mas aí acabou se desequilibrando, manda um bico pra frente. O Miguel é o último homem do Sergipe, Valene, de perna direita, mandou ali meio na podre, né, pro Potiguar, que cometeu a falta. TV Atalaia, a oficial do futebol sergipano. Campanha Louças e Metais era Comercial Aliança. Produtos com qualidade e de primeira linha. Parcele em até 10 vezes sem juros. Compre no site comercialalianca.com, a loja que vende barato. No chat do YouTube da TV Atalaia, a galera tá aqui, ó, vibrando, né? O torcedor ceboleiro e os secadores também. Tem muita gente falando, afinal é Itabaiana e Lagarto. Há uma possibilidade, né? Itabaiana passando e o Lagarto amanhã. Duela contra o Confiança. Olha o que fez o Potiguar, hein? Vantagem para o Itabaiana. Dominou Cleiton. Abre pela canhota. Vem bola na área. Léo Carvalho. Não, ameaçou. Tocou. Aí Cainan. Tá grandão no jogo, garoto. Deu e foi receber. Cainan! Quase ele conseguiu a finalização. Que
Que isso, galera? Vamos ver como se comporta psicologicamente o Sergipe nesses primeiros minutos pós-gol sofrido, né? Ronan, boa bola pro Braga. Olha o Braga, foi no X1, conseguiu um drible, linda cobertura e tem que vibrar mesmo. Fez uma cobertura monstruosa ali o Gabriel Caran e cede esse que é o quarto escanteio pro Sergipe no jogo, todos no segundo tempo. Aí o Gabriel, zagueirão número 3. Bruno Lucas tá com a gente, Michel Pinheiro também. Taislan Santana. Alô, Gerson Newton. Bombando. A gente, Gerson Newton também conhece, né? Júnior Timbó, levantamento na boca do gol. Sobe bem ali o Thiago ajudando a defensiva. A sobra é sempre com o Matheus. Ele duela na jogada aérea com o Ronan. Quem consegue fazer o passe é Potiguar. Bateu no meio da rua. A bola vai sobrar pro Itamaiana. É o Carvalho. Acionando o garoto, hein? Lá vem Cainan. Dispara pela canhota. 4 contra 2. O Itamaiana pode matar o jogo. Cleiton faz o passe. Matheus domina dentro da área. Leva para a linha de fundo. Conseguiu o passe. Perdeu uma grande oportunidade, hein, moça? 4 contra 2. 4 contra 2 e agora o contra-ataque. E agora vai ter vantagem para o Sergipe, né? Lá vem Ronan. Ele vem com a bola dominada, faz o passe a Júnior Timbó. A bola acaba escapulindo um pouquinho dele. Bico da grande área, aciona Miguel. Aí o Miguel na linha de fundo, mandou essa bola para a área. Não chega até o Braga. Timbó, dificuldade ali na dominada. Lá vem ele. Tentou dar uma caneta no Chiquinho Alagoano. Cobertura do Duda. Cara, o jogo tá frenético, hein? Matheus, erro passe. Bossa Nova, 4 contra 2. Tem que aproveitar, né, a oportunidade. Matheus, dessa vez, ele pecou. Se ele dá o tapa na bola, deixava o colega na frente. Ele tentou individualmente e complicou. Aragão, uma bola pro Timbó que não teve domínio. Lá vem o 20. Rico da grande área tenta o drible. Uma forçada ali, né? Contra 3. Contra-ataque. O Rafael Jackson ali abrindo os braços. 19 minutos do segundo tempo, Itamaiana venceu, o primeiro 2-1, vai vencendo, o segundo 1-0, Thiago na jogada individual, Penalva conseguiu fazer a cobertura. TV Atalaia oficial do futebol sergipano. Aniversário G Barbosa. Concorra a compras grátis na hora, no caixa, e a um Pix de 100 mil reais. O jogo está parado aos 19 minutos. Tem jogador do Itabaiana caído. Vamos lá para o Alô de Milhões, né? Dar um abraço aqui para essa família linda que está nos acompanhando. Alô, Adriano Duarte está com a gente também, galera da FF Libertadores. Hoje é aniversário do Glenison, fundador da FF Libertadores. Glenison, meu amigo também, participante. Cidadão sergipano. Cidadão, né? Sergipano, pessoa, ser humano fantástico e inteligentíssimo, né? Que criou a FF Libertadores, e hoje é uma mania, né? É, sim. Referência, né? Hoje é uma referência, super grande organizado. Grande Gagá, abraço, parabéns, tá, Gagá? Deus abençoe, muitas felicidades. Adriano e a galera do FF Velho estão com a gente também. O Aldri. Aldri é torcedor do Confiança, tá secando, né? Dizendo, hoje eu sou itabaiana desde criança. Timbó, consegue fazer o drible. Deu e foi passar, mas foi ilegal na cobertura ali, o Léo Carvalho. Quase 6 mil simultâneos, hein? A bola vai chegar novamente para Pedro Henrique. Tenta fazer o drible, fica de costas para a marcação. Recua até Potiguar. Levantamento. Caramba, mais uma vez. Matheus duela. Ele briga bem por baixo. Quarentinha, viu? Quarentinha não, quarentão, né? Volta para o jogo ali o Cleiton. Que vitalidade do Matheus. Cobra rapidinho ali o Miguel. Busca jogo o Sergipe. Pedro Henrique. 21 minutos, segundo tempo. Já prepara mais uma substituição. Vem aí Flávio Torres. Inversão de bola no peito, na caixa, Índio. Corre na contramão, perdeu a bola. Olha o garoto aí, ó. Ele entrou para botar correria. Lá vem Cainan com a bola dominada. Vai no X1, entre 3. A bola sobra. Thiago, sensacional, Alisson! Cobertura incrível do zagueirão do Sergipe. E o Itabaiana já é a segunda chance de carimbar a vaga para a final, né? O contra-ataque, o Cainan entrou para mudar o jogo até agora. Cleiton, toca a Duda. Duda devolve um pouquinho mais atrás para Ítalo Rogério. De perna canhota, ele despacha para o comando de ataque, mandou direto para fora. Aí o Endo vai parar o jogo, porque vem substituição, não é isso, Ícaro Novaes? Queridão,
Isso, o camisa 7, Braga, está saindo para a entrada do camisa 19, Flávio Torres. Olha a torcida do Tremendão, a festa, é festa do interior da capital, hein? Que festa vai fazendo a galera ceboleira. Retomada de bola. Rafael Jacques está pistolaço ali à beira do gramado. Cleiton, devolve bola um pouquinho mais atrás. Perna canhota de novo ali, o Léo Carvalho erra a segunda seguida. Cristiano José está com a gente no nosso chat. Já passamos dos 6 mil simultâneos, hein? Fazendo história a transmissão da TV Atalaia no YouTube. Vem o Sergipe tentando chegar novamente com o Ronan. Vem pelo meio, tentava o passe ali do Pedro Henrique. Bela leitura do Ítalo Rogério. Mas não teve domínio ali no meio, Cleiton. Júnior Timbó, de canhota. Miguel, não teve domínio. Aí o Chiquinho toma a frente, tentou fazer o drible e a bola passa. É a TV Atalaia transmitindo de forma exclusiva a primeira perna das semifinais. Amanhã, Confiança e Lagarto na Arena Batistão, 5 da tarde. Vem lateral monstro na área. Miguel manda essa bola, tentou fazer o domínio. Tá vivo ainda, fora da área. Aragão, Potiguar, calibrou, bateu, desviou. Gol! Aragão com categoria, Potiguar vai bater, ela desviou em alguém no meio do caminho. Confesso que não vi quem foi. Moça Nova, você que é mais novo que eu, você enxergou quem foi ali? Não, foi muito alto. Ícaro Novaes, depois você confirma aí com o quarto árbitro, com o delegado do jogo, de quem foi o gol, né? Mas o Sergipe volta pro jogo. Tem jogador do Itabaiana. Ih, o Itabaiana vai fazer agora um combo de substituições. Vai bagunçar toda a nossa anotação aqui. Aí o Wendel tranquilo, sereno. O Matheus está pistolaço, não sei com quem é. O capitão Matheus saiu da casinha agora, hein? Ficou muito bravo o Matheus. Ô Ícaro, tem um monte de coisa pra resolver aí, viu, Ícaro? É, esse grito do Matheus foi pra cima do treinador Ferreira, viu? Deu uma super bronca aqui, eu não consegui entender o porquê do grito, eu me aproximei aqui. Mas enfim, foi pra cima do treinador. E aí os colegas pediram calma a ele. Daqui a pouco eu entendo aqui um pouquinho mais a situação. Vai vir mudança aí, tá entrando o camisa 19, Bambam. E o camisa 21, Everton Santos. Daqui a pouco eu confirmo quem tá saindo, queridão. Maravilha, portanto mais duas substituições no Itabaiana. Bambam 19 e Everton número 21, né? Tá uma confusão danada ali na beira do gramado. A torcida do Sergipe que estava quieta, Bossa. É, agora animou, né? Animou o jogo, saiu... Saiu o Cleiton 10, ele saiu na maca, né? Um a gente já descobriu, viu, Ícaro? Entrou o 21, né? Entrou o 21, que é o Everton Santos. Vamos ver no replay, ó. Potiguar. Ih, parece que foi no Gabriel Caran, né? Bateu o número 3. No zagueiro, é. Aí você dá gol contra? Não, né? Porque o Potiguar chutou pro gol, né? Gol do Potiguar, né? Vamos ver de novo, ó. Ele bate, bateu no zagueiro, né? Matou o Léo, mas é gol do Potiguar, né? Não dá pra dar um gol contra numa bola dessa, né? Por mais que tirou o goleirão do lance. Mas é, eu que tô falando, eu não entendo de absolutamente nada. Então daqui a pouquinho o Ícaro vai confirmar. Bom, a verdade é o seguinte, volta pro jogo o Sergipe. Queridão. Lá vem Bambam, daqui a pouco tem Ícaro Novaes. Entrou no jogo agora, deu pro pro Everton. Olha, o Everton escondeu a bola. Devolve até o capitão Matheus, bico da grande área, vai pro X1 Matheus. Tocou e passou, Everton corta pra fora, balança, dá um passe. Matheus de canhota, tira de qualquer maneira, Matheus de novo de cabeça, a bola vai sobrar pro Alisson. Dificuldade no domínio, mas lá vem o zagueirão, vem junto com a massa vermelha. Desce o Sergipe buscando a virada. Sergipe precisa de um gol pra levar o jogo pros pênaltis. Aí Índio, corta pra dentro, acha o passe Timbó, calibrou, bateu, passa de direita! Mas foi um míssil do Júnior Timbó.
Uma bomba e o goleirão Léo Claro dá aquela esfriada no jogo. Olha que chutaço! TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. Compre agora sem sair de casa. Acesse o QR Code e chame um vendedor. Ícaro Novaes, meu craque. Queridão, só para mensurar aqui, energia dos dois lados, as duas partidas cantando bastante nesse momento. E olha, o gol foi confirmado para Augusto Potiguar, o camisa 2 lateral do Sergipe. Aí, maravilha. Gol do Potiguar, mais um livro, né, na temporada. Faz o domínio ali o Flávio, dele para Ronan, Ronan Júnior, Timbó. As mudanças do Sergipe, né, funcionando. Índio, mais um que entrou na etapa final. Esse veio desde o intervalo. Corta para dentro do Gipão, vamos caminhando para 28 minutos. Um para o Sergipe, um para o Itabaiana, na ida 2-1, Itabaiana. Itabaiana tá passando de fase, está indo para a final. Ronan, com categoria. Dele a Miguel, levanta a cabeça, cruzamento no segundo pau. Índio mandou para trás, era gol! Não finalizou do jeito que queria e o gol, e o zagueiro Guilherme deu emocionada. E agora inflamou a massa vermelha. O Sergipe cresceu, né? Cresceu, está ocupando mais um espaço. Tem mudança. Segunda bola. Ícaro. Olha, está saindo camisa 8 no Itabaiana, ele Carlos, e vai entrar o camisa 16, o Magal, é a quarta substituição. Até então, só para relembrar, entraram Magal, Cainan, Bambam e Everton Santos, já saíram pelo Itabaiana, Cleiton, Edinho, Thiago e agora o camisa 8, ele Carlos. Bem demais, hein, Ícaro? Que fase maravilhosa. Alô, Almir Tavares, está curtindo a gente lá em São Mateus Gararu. Beijo pra mim, tá sempre ligadinha. Levantamento! Provando do próprio veneno Itabaiana, o Sergipe que tanto vem sofrendo com essa jogada aérea, mas o Penalva subiu lá no 18º andar, cabeceou como manda o figurino, queixo no peito, bola pro chão, sem chance pro Léo. Virou o jogo, Sergipe. Virou o jogo e começou a posicionar a equipe mais dentro do campo do Itabaiana. O Itabaiana continuou com a mesma filosofia do 5-4-1 lá atrás e não aproveitou as oportunidades que teve, né? Os contra-ataques. Então, automaticamente, quem não faz, leva. Então, o jogo já é outra visão do jogo. O Sergipe agora, com o apoio da sua torcida, e procurando ser mais objetivo, mais agudo, foi mais feliz na substituição, porque na realidade o técnico Sergipe tem mais peça de reposição, né? Com mais qualidade. Por isso que agora o jogo vai pegar fogo, né? Porque agora, se manter esse resultado, vai para o empate. Mas não tenho dúvida, vai ter mais gols. E olha, outro detalhe, professor Bossa Nova, no momento da substituição também do Itabaiana, né? 30 minutos do segundo tempo. O Sergipe vira o jogo e vai devolvendo o placar lá de Itabaiana quando perdeu por 2-1. E agora vem na empolgação, hein? Tentou a esticada do Potiguar para a chegada do Pedro Henrique. Bem, o Ítalo Rogério. E a gente lembra que o escanteio foi gerado em uma bola morta, né? Que estava na mão do goleiro. O Gabriel Carampinho fazendo um ótimo jogo, acabou não percebendo, né, que o goleiro estava bem, estava soberano na jogada. Cedeu o escanteio. O quinto do Sergipe no jogo, todos no segundo tempo, e aí acabou gerando. Um erro técnico, né? Que a bola estava nas mãos do goleiro, né? Ele se antecipou, se precipitou, colocou a bola para escanteio, e aí surgiu o gol. E o Sergipe fez aquilo que estava acontecendo com ele, né? Bola parada de fundo, e o Penalva foi muito feliz, subiu sozinho e virou o jogo 2-1. Os 10 mandamentos, segunda, 3h30 da tarde, você acompanha a Praga das Rãs e na terça, a Praga dos Piolhos. Não percam os capítulos especiais da novela Os 10 Mandamentos, aqui na TV Atalaia.
32, galera. O jogo tá bom demais. Lá vem Everton. Linha de fundo, tentou cruzamento. Ela vai sair, hein? Escanteio para o Itabaiana. Primeiro escanteio do Itabaiana nesse segundo tempo, quinto no jogo. O Sergipe foi buscar o resultado quando o Itabaiana venceu por 1-0 e teve duas chances assim, claras de fazer o segundo. Um contra-ataque com 4 contra 2, inclusive. E aí o Sergipe faz o seu gol com o Potiguar e vira o jogo com o André Penalva. Chiquinho vai mandar essa bola na área. Torcedores e secadores ligados na TV Atalaia. Em todas as plataformas do Sistema Atalaia de Comunicação, no canal 8 da TV Aberta, no YouTube e também na Transamérica FM 90,5. Chiquinho alagoando na bola, perna direita, levantamento na marca do pênalti, sobe Alisson. A bola sobra para quem? Sobra para o Sergipe, contra-ataque. Olha o Índio, adiantou um pouquinho e saiu em lateral. TV Atalaia oficial do futebol sergipano. Maratá, o melhor que há. Lá vem o Tremendão, escanteio de novo. Escanteio de novo. O Dida tá reclamando ali, confesso que não sei do quê. Mas o Itabaiana vem com mais um, olha lá, ó. Veio na jogada individual, né? O Magal conseguiu levar para a linha de fundo e o Alisson fez a cobertura certinho. 33,5, galera, que jogo! Vale vaga na grande final. Chiquinho de novo na bola, perna direita, cruzamento forte demais. Quase fora da grande área. Matheus consegue fazer o domínio. De canhota ele retoma mais um pouquinho na intermediária. Aí Everton Santos. Conhece como poucos o gramado da Arena Batistão. Everton Santos, 9 temporadas no Confiança. Tentou inverter a bola, meio na podre ali. O Cainan tocou de cabeça para trás. Vai vir oportunidade para o contra-ataque do Sergipe. Esse é Índio. Perna direita ele faz o passe a Pedro Henrique. Lá vem o 9 na intermediária. Levanta a cabeça, consegue o drible. Pedro Henrique deixa de novo com o Índio. Na intermediária de ataque dele está descendo o Sergipe. Precisa de um gol para não ir para pênaltis. Lá vem Pedro Henrique. Cruzamento explodiu na marcação. O Pedro ameaçou reclamar alguma coisa. A torcida também. A arbitragem nem deu muita bola, né? Segue o baile. 34 minutos e meio. Vamos ver se a rapaziada dá uma respirada, né? Porque o jogo virou meio ataque contra ataque. Cairan. Lá vem o garoto. Fez um passe lindo. Interceptação do Alisson. Leitura perfeita do zagueirão número 3 do Sergipe. Olha que bola do Potiguar. Ele acha o Flávio Torres. Vem pelas quebradas à esquerda. Corta para dentro. Lá vem o Flávio. Tentou fazer o segundo drible. A bola sobra com o Ronan. Intermediária de ataque, lá vem o 10. Vem juntinho dele, Júnior Timbó. Na intermediária, pedalou, deixou o primeiro para trás, arrumou o corpo. Levantamento, sai do gol, goleirão Léo. Sai do gol, Léo, e sofre a falta de ataque. Que jogo, 35. Segunda-feira, anota na agenda, dia 17, 9 da noite, a estreia da nova temporada da série Reis. Brutal e real, a história do Rei Davi. Como você nunca viu. Que segundo tempo, moça? É o segundo tempo bastante movimentado. O Sergipe cresceu muito, principalmente na parte sua, na transição ofensiva, né? E o Itabaiana sentiu um pouco. Acho que o questionamento do Matheus foi a demora em alguma reposição de algumas peças. Porque, nitidamente, é aquela história. A idade em determinada situação, principalmente quem joga no meio campo, há um desgaste natural, né? Então acho que o questionamento foi isso, ela demora um pouco para a reposição. Mas o jogo está bom, está aberto. As duas equipes continuam buscando o gol, né? O Sergipe com mais precisão, com mais iniciativa, com mais atitude. E o Itabaiana está tentando nos contra-ataques ver se faz algum gol. Vamos pro Alô de Milhões, né? Família Granja está com a gente. Oi, Sara! Boa tarde, família. O Rivanaldo também está com a gente lá em Simão Dias. Abraço para você, Rivanaldo. Tamo junto, queridaço. Olha só que espetáculo, hein? Bom, TV Atalaia, TV dos Sergipanos, com 746 mil inscritos no canal do YouTube da TV Atalaia. Rumo a 1 milhão de inscritos! É isso aí, dona Grace Franco. Exatamente. Vem o primeiro milhão, né? Ó, com esse resultado, esse senhor tá indo pros pênaltis, hein? Pênalti é bom quando o nosso time não está em campo, né? Aí a gente se diverte. Mas para o torcedor que vai acompanhar, bom,
Mas temos jogo, né? E muito jogo. Bambam, corta para dentro, perna direita. Mais um pouquinho atrás. Lá vem o Itabaiana com o Léo Carvalho, perna esquerda, levantamento na boca do gol, Matheus! Conseguiu cabecear, mas não livre. Olha que espetáculo de imagem essa, né? Celulares acionados na Arena Batistão. Como foi um dia, tá sendo um dia chuvoso, né? Anoiteceu um pouquinho mais cedo aqui na capital mais linda do Brasil. E a gente viu aquele espetáculo de imagem. Se você não conseguir subir para tirar a bola, né, Bossa? Reza a lenda, você tem que subir pelo menos junto para atrapalhar, né? Lógico, lógico, atrapalha, né? Você só um leve toque, independe da altura. O toque tira da jogada. Tá uma desequilibrada, né? Vamos que vamos. 37, hein? E você em campo, Bossa? Bom, pênalti tá garantido. Vou arriscar ou é mais medo de errar, hein? Daqui a pouquinho Bossa Nova comenta, porque agora vem Everton Santos. 38 do segundo tempo, 2-1 Sergipe de virada. Everton fez o passe para o Kainan dentro da área de costas para marcação. Aí ele corre na contramão, bico da grande área, de perna direita, recomeça o jogo um pouquinho mais atrás. Esse é Léo Carvalho. Léo Carvalho aciona Everton Santos. Entrou se movimentando bastante, 21 do Itabaiana, deu mole. TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. Master Tintas, a casa do pintor automotivo industrial e agora também do profissional de estética automotiva. Ligue 999005777. Já já tem o Alô de Milhões. Continua mandando sua mensagem no chat do YouTube da TV Atalaia. E lembra, hein? Manda mensagem e se inscreve no nosso canal, né? Tamo junto em 5G da TV Atalaia. Desce pela direita o Sergipe, ultrapassagem do Potiguar, fez a cobertura ali o Duda, ficou meio na podre para ele, a marcação vai dobrar, Duda corta para fora, tira e consegue fazer o passe, achou o passe e sai jogando na moral o Itabaiana. Everton, Léo Carvalho, o Sergipe coloca suas peças no campo de ataque. Bambam no corpo, conseguiu ganhar, bota na correria o Bambam, 3 na cobertura, né? Que é isso? Mas ligou o turbo o Bambam. Contra-ataque para o Sergipe. Lá vem Ronan. Ele aciona Júnior Timbó. Devolve bola para Ronan. Vai na tabelinha. Aí Ronan busca de novo o Timbó. Entrou bem no jogo o Timbó, né? Lá vem o 20. Por elevação. Domina no peito. Melhor passe de peito do Pedro Henrique. Everton Santos. 40 minutos. Vamos chegando. Torcedor, com esse resultado, teremos pênaltis. Mas a gente tem um jogo muito aberto. Muito frenético. Alisson. Dele a... Potiguar, devolve a Aragão, o capitão ultrapassa a linha que divide o gramado, caminha com a perna direita, corta para dentro, aciona Ronan e na podre, né? Matheus tentou fazer o drible da vaca, TV Atalaia oficial do futebol sergipano. Óculos, armações, grifes e a tecnologia japonesa das lentes Miolux, Ótica Santana, essa é daqui. 40, galera! 40 minutos! Faltam 5 mais os acréscimos para conhecermos o primeiro finalista do Sergipão 2023. Edição de número 100 em 105 anos de história. Novo regulamento que já pegou demais. Escanteio sexto do Sergipe. Júnior Timbó em destaque para você. A massa vermelha na expectativa dessa bola parada. Mais uma bola ali, né? Que veio rechaçada da zaga do Tremendão. Autorizado o Timbó, vai que cola na bola parada, levantamento na boca do gol. Sobe, Caran! A bola sobra, tentou o Ronan, explodiu ali na marcação do Matheus. Vamos caminhando para 41. Quanto de acréscimo, Bossa? Ah, são 5 minutos, só, não acho que mais do que isso, não. Potiguar levanta a cabeça, mandou na marca do pênalti, tira de novo o Caran. Mas a segunda bola é do Sergipe com o Aragão. Potiguar tenta mandar essa bola na área. Tira do jeito que deu o Itabaiana. Matheus tentou sair driblando. Timbó fora! Recuperou a bola do Matheus. O Timbó mandou a curva, o goleirão Léo nem foi. E quase, quase o Sergipe colocava o terceiro gol. O que levaria a equipe direto para a grande final. Você vai conferir no replay, ó. Ajeitou o corpo, meu Deus. Que finalização. Tiro de meta cobrado. Foi lá no terceiro andar do Sergipe de novo. A bola sobra para Chiquinho. Cochilou. Recuperação do Flávio Torres. Mas a marcação é dupla para cima dele.
Ele corta para dentro, Flávio. Falta marcada! TV Atalaia oficial do futebol sergipano. Há 40 anos a Plamed está sempre com você, sergipano. Acesse nosso site plamed.com.br e confira nossas novidades. Plamed, para toda a vida. Vai que cola na bola parada, passamos dos 42 minutos do segundo tempo, o jogo é emocionante. Júnior Timbó, levantamento, veio baixa, né? Facilitou ali o trabalho do Itabaiana. A bola vai sobrar para o próprio Timbó. Com a gente no chat, Givanildo, Macaé, no Rio de Janeiro. Já passamos dos 7 mil simultâneos, hein? Hashtag gratidão a você que está curtindo pelo YouTube em todas as partes desse mundão de meu Deus. Juliane está com a gente também. Jean Ribeiro, aquele abraço, queridaço. A bola vem ali na direita com a equipe do Sergipe. Cobertura do Léo Carvalho. Manda um sapato para frente do jeito que deu. Não teve domínio Everton Santos. Júnior Timbó entrou e tomou conta do meio-campo no ataque do Sergipe. Cabelo de ter uma secada ali no Timbó, mas deu certo ali a bola para o Sergipe. Miguel, bem. Bem o Chiquinho na cobertura. Lateral para o Gipão. O Sergipe tentando tricampeonato consecutivo. Campeão em 21 e 22. 37 títulos estaduais na história. O Itabaiana 10 vezes campeão sergipano, a última em 2012, tentando voltar a uma final. Vem aí mais uma substituição no Sergipe, hein? O jogo tá parado aos 43,5. Jogo tenso, né? Não tem como não ficar tenso nesse momento, independente de para quem você esteja torcendo. É o Abner. Vem aí o Abner, né, Ícaro? Daqui a pouquinho tem Abner. Tem jogador do Sergipe parado e o Ender tá ali solicitando a maca. Eu vi ali o médico do Sergipe, o Dr. Luiz de Pádua. Bossa, aquela pergunta que eu te fiz antes dos 40, o jogo tá frenético, né? Segura, tira o pé do acelerador, tenta resolver antes dos pênaltis. O Sergipe está tentando resolver. A realidade é essa. O Itabaiana está tentando uma bola, né? Tentando, disputando uma bola para ver se consegue fazer o gol. Já teve essa oportunidade. Só que o Sergipe cresceu muito. As substituições que o Rafael fez teve muito mais resultado. Primeiro pela qualidade técnica dos atletas que ele adentrou ao gramado, né? E o Itabaiana não foi muito feliz. Demorou um pouco e por isso está pagando caro, né, em relação ao resultado. Estava ganhando de 1-0, com certo domínio territorial, mas o Sergipe cresceu muito no segundo tempo e está buscando o terceiro gol. O Sergipe está mais perto do terceiro do que o Itabaiana do segundo. Ó, e só nesse recorte nós ficamos parados um minuto, queridão, tá? Queridão. Fala aí, Carol. Saindo o camisa 9, o atacante do Sergipe, Pedro Henrique, está entrando, como a gente já havia confirmado, o camisa 18, Abner. Lateral monstro na área, escanteio mais um para o Sergipe. Escanteio mais um para o Sergipe, é o sétimo escanteio. Não, não é o sétimo. Mais 6 minutos de acréscimo, sim. 6 minutos de acréscimo, vamos a 51. Vamos a 51 minutos. E aí? Vai para pênalti ou a gente vai conhecer o primeiro finalista ainda nos acréscimos? Quem fizer, leva. 2-1 para o Itabaiana no último domingo, lá na capital do caminhão. 2-1 para o Sergipe hoje de virada. Quem fizer, leva. 6 minutos de acréscimo, segundo a arbitragem do craque do apito, Wendel Oliveira. Aí Léo Carvalho. Ele cobra rapidinho a Everton. Everton devolve a Léo. Lá vem a equipe do Sergipe, retomada de bola na intermediária. Abner participa do jogo pela primeira vez. Aciona o Ronan, mas vai sair do gol, Léo. Já estava parado o jogo. E a gente vai saber o que aconteceu, né? Rafael em Amparo do São Francisco está com a gente. Alô, grande Toninho. Toninho, goleiro do Dourense, né? Na temporada está com a gente também. Lá em Dores, o Rony, dizendo que tá um jogaço, tá mesmo, Rony? Um abraço pra você, o jogo tá incrível, né? Aí a torcida do Itabaiana quieta, porque viu a oportunidade muito próxima de matar o jogo assim que fez o primeiro. Potiguar, daí, levantamento na boca do gol, a bola passa, tá viva na área, Chiquinho, deu uma pichotada, a bola vai sair na lateral, não.
Evita a saída da bola o Ronan. Levantamento na marca do pênalti. Flávio Torres raspa de cabeça. Léo Carvalho na segunda bola. Potiguar dominou. Bateu. Explodiu na marcação. Duda de cabeça tira. Aí Kainan. Ele é Léo Carvalho. De primeira manda de canhota. Buscando o Bambam na correria. Alisson. Espetacular o zagueirão do Sergipe, hein? Recebendo aplausos dos populares na Arena Batistão. 47, galera. Ainda temos mais 4 de acréscimos. São 6 no total. Léo recomeça o jogo. Ele aciona Chiquinho Malagoano. Aí o Sergipe se posiciona atrás da linha da bola. Olha o Matheus. Olha o quarentão, ó. Ei, bossa. Na dominada, na gingada. Habilidoso, habilidoso. Habilidoso demais. Realmente a idade aí tá, não prevalece, não. Prevalece a parte técnica dele. Muito bom jogador. Chamou para dançar e arrumou uma falta, né? Para a equipe do Itabaiana, que não ataca já tem um tempinho. Vamos caminhando para 48 minutos. Tamo junto, galera. Tamo junto. Exclusividade. TV Atalaia. Sistema Atalaia de comunicação em todas as plataformas. Everton Santos. 21 contra 21. Ele contra o Índio. Devolve um pouquinho mais atrás a Léo Carvalho. Fez a ultrapassagem, Kainan, tá valendo, pediram o impedimento. Aí o garoto, levantamento na boca do gol, passa por todo mundo e atira de meta. Galera, você que tá aí tirando onda, quebrando a internet, estamos indo rumo aos 8 mil simultâneos. Me dá uma moral, a gente já passou dos 1000 likes, já passamos das 1000 curtidas nessa transmissão. Se inscreve aí no nosso canal, porque nós estamos indo rumo ao primeiro milhão, rumo a 1 milhão de inscritos no canal da TV Atalaia no YouTube. Só gratidão, né? Porque eu não sei quem vai para a final, mas quem é campeão do Sergipão 2023 é o Sistema Atalaia de Comunicação, viu? Que espetáculo! Olha ela, eu avisei. Aqueles 14% de possibilidade de chuva durante o jogo, né? Ela chegou, né? Já choveu bastante na capital de todos os sergipanos hoje, pela manhã principalmente, né? E agora chove durante o jogo. 49. Tentava botar na correria ali, não deu certo. 49, faltam 2. Neste momento estamos indo para pênaltis para conhecermos o primeiro finalista do Sergipão 100. Faz o passe o Sergipe, quer resolver no campo. Quer resolver no campo. Falta marcada a 9ª do Itabaiana neste segundo tempo, a 19ª no jogo. Potiguar é o homem da bola parada. E olha, 49, semifinal, já tivemos de tudo, bossa, no jogo e nenhum cartão amarelo. É, prova que o árbitro está com o domínio total do jogo, os atletas logo estão colaborando, não há nenhuma falta desleal, estão procurando jogar futebol, isso facilita muito o trabalho do árbitro, né? E ele, tecnicamente e fisicamente, muito bem, sempre presente no lance, por isso a facilidade, e quando o árbitro não aparece é porque realmente o desempenho dele é 100%. Vamos caminhando para 50. Vai que cola na bola parada. Potiguar, levantamento na boca do gol. Toca de cabeça o Flávio Torres. Vai sair do gol. O Léo é dele. Sai do gol o goleirão do Itabaiana. Carta firme, mas já tem falta marcada. É apenas a 6ª falta. Não marcou a falta. Pensei que tivesse ouvido o apito do Wendel. Mas, de qualquer forma, o Sergipe cometeu 5 faltas nesse segundo tempo. 12 no jogo. Já recupera a bola o Gipão. Pode ser o último lance do jogo. Atropelamento. Agora vem o amarelinho, né? Agora vem o amarelinho ali pro Léo Carvalho. Porque também, se ele não faz essa falta, bossa, o Ronan tava lá. Tava no gol, né? Essa falta foi praticamente necessária, né? Ele que perdeu a bola. Tentou um lance individual. Não é momento para tentar uma jogada individual dentro do seu campo. Mas agora o cartão, primeiro cartão amarelo merecido. E agora é o seguinte, já vamos chegando a 51. É o último lance do jogo. Ou o Sergipe faz o gol e vai para a final, ou a gente vai para pênalti. Torcedores e secadores ligados, o estado de Sergipe está parado, curtindo a TV Atalaia neste momento. Potiguar de perna direita, levantamento na boca do gol, meu Deus! O Penalva foi parar dentro do gol, mas a bola subiu e saiu em tiro de meta. O Léo já estava catando borboleta. Final de jogo! E que jogo, meus amigos! Um jogo espetacular. Olha o Wendel.
Você viu o abraço do Endo no seu colega de arbitragem, um dos árbitros assistentes? Cara, eu vou até pegar a bola porque eu tô meio... Deu sorte. O Wendel Oliveira, que arbitragem maravilhosa. E o Dida na oração. Agora os goleiros podem ser protagonistas, né? Rapaziada extenuada. Luiz Carlos Bossa Nova, camisa 10 do time Sistema Atalaia de Comunicação. Cara, uma semifinal com todos os ingredientes de um espetáculo que nós vimos nessa tarde. E uma semifinal digna do campeonato em si, né? Foi um campeonato bastante motivacional, onde todos os jogos eram decisivos. E agora esse show foi dado hoje dessas duas equipes. Primeiro, o final do segundo tempo, o Sergipe deu um show. Realmente procurou um gol de qualquer maneira. O Itabaiana teve a oportunidade de já sair como semifinalista, mas não foi letal, né? E o Sergipe, quando teve a oportunidade, foi. Pois é, rapaziada. Ícaro Novaes e o clima nas arquibancadas da Arena Batistão, Ícaro! Desculpa, queridão. Repita aí, por favor. Todo prazer, meu craque. O clima nas arquibancadas aí da Arena Batistão. Olha, é apreensão, viu? Não tem festa de torcida agora, não. Todo mundo calado, todo mundo nervoso, porque afinal é um jogo decisivo. A torcida do Sergipe, até esse último lance que o Penalva foi para lá dentro do gol, estava bastante animada, mas agora todo mundo em silêncio absoluto na expectativa dessas cobranças das penalidades. Bom, a gente lembra que o Itabaiana, para estar nessa semifinal, eles passaram por uma disputa de pênaltis, né? 1-1 contra o Falcon na Arena Batistão, 1-1 contra o Falcon em Itabaiana. E nos pênaltis brilhou o goleiro Léo, que defendeu 3 cobranças, né? E a equipe do Sergipe avançou direto para a fase semifinal por ter sido uma das duas melhores campanhas. O Sergipe foi o segundo melhor classificado na fase de grupos. Bossa Nova, justo essa decisão ir para pênaltis, ou seja, uma vitória para cada lado. Nesse jogo especificamente, o Itabaiana teve muitas chances, né? Muitas chances, não converteu quando estava melhor. Quando fez 1-0, teve 2 oportunidades de matar o jogo. E aí brilhou a estrela da camisa que enverga varal. É a camisa do Sergipe, que foi lá, achou aquele primeiro gol do Potiguar na bola que ele chuta de fora da área, despretensiosa, mas que desvia no zagueiro Gabriel Caran. E depois o Sergipe, que tanto sofreu com bola aérea, consegue fazer o gol da virada com o seu zagueirão Penalva. É, tá premiando as duas equipes pela participação e pelos dois jogos, né? Itabaiana e aqui. Embora o jogo aqui foi um jogo altamente técnico, onde as duas equipes procuraram jogar o melhor futebol. O Itabaiana teve a oportunidade de definir o jogo. O Sergipe buscou o resultado e virou o jogo. Fez um gol dentro daquilo que o Sergipe mais pecava, que era uma bola parada. Então, acho que quem ganhou com isso foram os dois torcedores. Agora, tem um lado emocional, né? Um lado emocional, o lado do pênalti, a tranquilidade do atleta. Aí, os goleiros é que vão ser realmente o emocionalmente, quem chega mais inteiro, Sergipe ou Itabaiana? Olha, na minha ótica, o Sergipe. Emocionalmente, sim. Pela virada? Pela, né? Virada, pela a questão da motivação e da confiança que cada um. Mas só que o Itabaiana tem atletas... Os cascudos, né? Cascudos, experientes, que podem também fazer diferença. Então, é mais um jogo aberto. A realidade é essa, é mais um jogo aberto. Quem não tá nervoso é essa galera aí que você tá vendo, né? A criançada que apareceu ali, eles querem brincar. Quem vai pra final não importa. Eles querem saber quem vai ganhar ali pra ganhar o lanchinho depois do jogo. Olha lá, aí é preocupação zero. Ele quer saber do lanche pós-jogo. Mas os torcedores de Itabaiana e Sergipe, espalhados por todo esse mundão de meu Deus, estão apreensivos. E também a galera de Confiança e Lagarto, né, que estão esperando, vão estar nessa mesma Arena Batistão amanhã às 5 da tarde. Vão estar aí, né, presenciando a disputa de pênaltis. Aí a jogada do gol do Itabaiana. Gol do Itabaiana aos 11 minutos do segundo tempo. Jogada do Matheus pro Chiquinho. Aí o Cleiton, né, bate cruzado. Cainan acabou de entrar. Primeiro toque na bola, faz o gol. Gol de empate do Sergipe com o Potiguara. Ele domina, chuta a bola, bate no zagueirão, né? O Gabriel Caran, número 3 ali, ó. E mata a chance de defesa do Léo. E o gol da virada do Sergipe no escanteio. Bola cobrada, olha o penal, o que sobe o penal, meu Deus, hein? Linda a cabeçada, gesto técnico bonito, né, Bossa? Foi bonito, mas para tudo também é aquela questão, o zagueiro tem que ter tudo. O futebol é físico, é ação e reação. Ele estava de frente para a bola e ele não atacou a bola. O penal veio,
na diagonal e subiu praticamente sozinho. E o zagueiro, que era alto, ele ficou agachado praticamente. Então, é questão de atitude, né? A corrente do Itabaiana já foi formada, já foi dissipada, a corrente do Sergipe continua ali na resenha. O que que se fala, o que que se conversa nesse momento aí, Bossa Nova? Essa questão é a tranquilidade, é aquela frase que chegamos até aqui, não podemos perder. Mas eu, particularmente, aquele que passar é porque realmente fez jus a isso. Porque, na realidade, as duas equipes, já na reta final, o Itabaiana cresceu tecnicamente com a mudança do comando para, vamos falar assim, numa linguagem popular, né, que o santo de casa fez milagre, que é o Ferreira, que deu uma nova roupagem ao Sergipe, né, ou ao Itabaiana. E o Itabaiana aproveitou algumas peças que estavam anônimas e cresceu tecnicamente nas finais. Outro então, santo de casa que fez milagre, com todo respeito, não um só, né, mas a arbitragem sergipana do Wendel Oliveira, junto com o Rodrigo Guimarães, o Wendel Augusto Lima e o Marcel Felipe no quarto árbitro. Porque eu lembro que antes do jogo que nós fizemos aqui pela TV Atalaia entre Lagarto e Atlético Gloriense, mais se falou da arbitragem FIFA, então, da Chay, do que do jogo em si, das quartas de final. Fala aí, Caru. Ó, até agora a gente já confirmou os 5 primeiros batedores do Itabaiana. Começa com o Chiquinho, camisa 2. Logo em seguida o Kainan. Logo em seguida, Léo Carvalho, camisa 6, o Bambam, camisa 19, e o Matheus, camisa 11. Lembrando que, pela nova regra, né, pode-se passar os 5 nomes, né? A ordem eles podem mudar na hora, né, quem tiver melhor, né? Então, os 5 confirmados, não necessariamente nessa ordem: Chiquinho, Kainan, Léo Carvalho, Bambam e Matheus. Tem gente chorando, né? Lógico, né? Imagina, né? Imagina. Bom, a decisão vai ser do lado da torcida do Itabaiana, né? Os capitães tiraram ali o toss. Quem ganhou foi o Matheus. O Matheus escolheu bater pro lado da sua torcida. Turma boa! Um abraço pro nosso querido craque, torcedor do Sergipe, Antônio Hora Filho. Tá na sintonia. Grande Zé da Hora. Fez gol essa semana lá no FF Libertadores. Ali faz a diferença. Ali é o mestre. Faz a diferença em tudo que faz. Em tudo que faz. Em tudo que faz. Vem mudando o esporte escolar no Brasil. Um orgulho para o nosso estado. Um orgulho para o nosso estado, com certeza. Senhores, passamos 9 mil simultâneos. Grande Zé da Hora está mandando um abraço aí para o nosso Bossa Nova. E, claro, aqui, enfatizando a grande atuação do Wendel Oliveira. Diz que está num momento especial, na opinião do Antônio Hora Filho, o melhor do estado. Valeu, Zé da Hora. Aquele abraço. Vai começar a decisão. Vamos conhecer o primeiro finalista do Campeonato Sergipano, edição 100. Ronan contra Léo. O 10 contra 1. Perna direita, Ronan bateu. Gol do Sergipe. Ronan faz o seu. O Sergipe abre as cobranças, convertendo. Se fosse treinador, você prefere começar defendendo ou cobrando? Com chuva, viu? Cobrando. Começar cobrando. Cobrando. Com chuva, né, Ícaro? Muita chuva, agora engrossou aqui o caldo dentro da Arena Batistão. Agora, dificuldade aí também para a cobrança dos batedores, né? Você está abrigado? Estou procurando um abrigo que tenha visão privilegiada, viu, queridão? Chiquinho Alagoano! Chiquinho contra Dida. Vai fazer a primeira cobrança do Tremendão. Lá vai Chiquinho, caminha lentamente, perna direita, bateu. Gol do Itabaiana. Mesma dinâmica, né? Mesma mecânica da cobrança do Ronan. Bateu cruzado. Empata o jogo, empata a decisão. Exclusividade na TV Atalaia. Todo mundo ligado na nossa transmissão. Estamos caminhando para incríveis 10 mil telespectadores simultâneos, internautas simultâneos, lá no nosso canal do YouTube. Que honra! Hashtag gratidão. Televisores ligados em todo o estado, monopolizando a audiência neste momento. A segunda cobrança da equipe do Sergipe. Respira fundo, é dele. O homem das bolas paradas, Augusto Potiguar.
dois passos da bola. Respira fundo. Potiguar contra Léo. Potiguar bateu. Gol do Sergipe! O Léo chegou a encostar na bola. E o Potiguar converte a cobrança para o Gipão. Léo que pegou três na decisão nas quartas de final contra o Falco. Saiu se lamentando, hein, Bossa? Quando o Potiguar saiu, a maneira que ele posicionou o corpo e a distância, ele percebeu que seria no canto direito. Por isso que ele foi, mas o chute foi muito potente, fica difícil. Ó. E o garoto Cainan entrou no primeiro toque, fez o gol. Vai fazer a cobrança, Cainan, caminha lentamente, perna direita, Cainan, golaço! Que personalidade do garoto! Empatada a série, 2-2. Que estrela, hein? Bem, tirou, subiu um pouco agora, fica difícil pro goleiro. Ele foi consciente, ergueu a bola. Fica difícil. O Dida é grande, hein? É grande, mas fica difícil. O Dida é grande. Júnior Timbó entrou no segundo tempo, dominou as ações ofensivas do Sergipe, finalizou. Júnior Timbó contra Léo. Léo aponta ao lado direito. Júnior Timbó, perna direita, bateu! Golaço! Gol do Sergipe! Júnior Timbó, por enquanto, todo mundo 100%. O primeiro finalista do Campeonato Sergipano, 100ª edição, estamos conhecendo na decisão por pênaltis. Aí você acompanha em destaque no replay, Júnior Timbó bateu alta, o Léo nem se mexeu. 3-2, jogadores do Sergipe de joelhos no centro do gramado. Vai fazer a cobrança para o Itabaiana, Léo Carvalho, número 6. Terceira cobrança do Tremendão. 10 vezes campeão sergipano. Primeiro canhoto da série, hein? Léo Carvalho contra Dida. Caminha lentamente. Léo, golaço do Itabaiana, mais um. Uma bomba cruzada, meia altura, sem chance. Os cobradores estão perfeitos. Procurando ser letal, né, no chute. Muitos deles não estão tentando colocar, estão escolhendo um canto, estão batendo forte, então isso dificulta para o goleiro, né? Monopolizando a audiência do estado da TV Atalaia. E nós estamos caminhando no YouTube para 11 mil simultâneos. Que momento, Brasil! Que momento, Brasil! É a decisão por pênaltis, valendo vaga na grande final. Lá vai mais uma cobrança para a equipe do Sergipe, a quarta. De perna direita, Índio. E aí? E agora? Ele perde a cobrança, o Índio. A bola bateu no travessão e quicou fora. Vamos ver no replay. Fora. Bateu no travessão e foi fora. Perde a cobrança, Índio, número 21. E o Itabaiana pode passar à frente na quarta cobrança. Ali os jogadores do Sergipe vão lá dar força para o Índio. E o Bambam vai para o jogo. Bambam vai para a quarta cobrança para o Tremendão. Pode passar à frente pela primeira vez na decisão por pênaltis. Bambam que entrou no jogo rolando no segundo tempo. Perna direita, Bambam contra a Dida. Bambam... respira fundo, demora o Bambam, expectativa da quarta cobrança do Itabaiana, ele vem da linha da meia-lua, lá vai Bambam, perna direita, golaço! Gelado Bambam! Que categoria do Bambam! Meu Deus! E agora é o seguinte, olha só a cobrança do Bambam, correu o tempo todo olhando pro Dida, que é isso? Um deboche. Não deu nem tempo. Sem reação, né? Olha só a comissão técnica do Itabaiana. Camisa 18 com ela, Abner. E foi o último a entrar em campo, Abner. Abner entrou aos 37.
tem que fazer para colocar o Sergipe. Se perder, Itabaiana na final. Lá vai Abner. Abner contra Léo. Abner bateu. Gol do Sergipe! Fechou o olho e soltou a bomba. O Abner no meio do gol. A semifinal está empatada em 4-4, porém, quis o desse. Ó, vamos ver o replay ao Abner, ó. Na segurança, né? Soltou a bomba no meio. O Léo escolheu o canto esquerdo dele. Quis o destino, senhoras e senhores, que esse jogador, Matheus Leite, também conhecido como Matheus 99, ele gostava de jogar com a 99. Natural de Ribeirópolis, cidade que fica quase vizinha a Itabaiana. Voltando ao futebol sergipano, nos pés dele, Matheus, perna esquerda, que acabou! Nascimento, 40 anos. O pai da Stephanie e da Emily. Depois de brilhar em clubes como Braga de Portugal, de Dinamo da Ucrânia, Xinjiang da China, volta para casa para chamar a responsabilidade e colocar o Itabaiana na grande final do Campeonato Sergipano 2023, edição 6. 5 para o Itabaiana, 4 para o Sergipe nos pênaltis. Os jogadores do Sergipe desolados. Jogadores do Sergipe desolados e a gente vai ver o replay. Com o Matheus, perna esquerda e toda a sua categoria e experiência. Aí conta muito, né, moça? Esperou até o último momento para o Dida se decidir e ele só deslocar. Premiou a participação dele na equipe itabaiana, levando o Itabaiana para a semifinal. Merecido, a realidade é essa, merecido, porque foi uma equipe que cresceu na hora certa, né? O Sergipe também então cresceu no jogo, mas... Vamos com o Ícaro Novaes, prioridade é sua, craque. Queridão, estou aqui com camisa 10 do Itabaiana, Cleito, que acabou saindo ali na segunda etapa, se entregou bastante e aqui no final foi na torcida, na garra para o Itabaiana sair com essa classificação. Sim, sim, ficar aqui de fora é mais complicado do que estar lá dentro, acredito que lá dentro é mais tranquilo. Independente de quem vai bater ou quem está esperando. Mas fico feliz aí por chegar até aqui. A gente sabia da dificuldade do jogo. A gente sabia que não estava ganho pelo fato de vir com 2-1 de lado de Itabaiana. Mas graças a Deus a gente foi glorificado com esse jogo difícil. Mas com fé, graças a Deus a gente conseguiu chegar na final, que era o nosso objetivo. E agora tentar esperar o Confiança. E entre o Lagarto e Confiança, para ver quem que vai enfrentar a gente tentar ser campeão. Tem preferência pro adversário? Não, que vença o melhor amanhã. Ok, então obrigado, Cleiton. Vai para a comemoração, queridão. É isso, a emoção dos atletas estão todos lá comemorando com a torcida do Itabaiana. Com você. Valeu, gente. Gratidão é a palavra nessa transmissão histórica da TV Atalaia. Muito obrigado e até a próxima final. Amanhã, Confiança em Lagarto. Parabéns, Itabaiana. Valeu, craque Bossa Nova, com você. Tchau, galera. Feliz Páscoa.